Marzelli Uniformes. Na Marzelli, você encontra uniformes escolares, industriais, todo tipo de uniformes, com estampas e bordados. Tudo feito com qualidade e tecnologia de ponta. Faça já o seu orçamento. Telefone 44 99933 8803. Avenida Giacomo Valério, 737, Sabáudia, Paraná. Marzelli, seu uniforme com qualidade. Playbox Telecom, a melhor internet da região. A Playbox tem o melhor atendimento, o melhor serviço e a melhor qualidade da região. Então não perca tempo, peça já a sua internet da Playbox Telecom. Telefone 43 99987 0483. Sabe por que o Supermercado Carol é o preferido de Pitangueiras? Porque respeita o consumidor, oferecendo produtos de qualidade e com os melhores preços. Suas compras custam bem menos no Supermercado Carol, que dispõe também de produtos de cama, mesa e banho, brinquedos, material escolar e muito mais. Venha conferir, Avenida Central, 462, Centro de Pitangueiras. Telefone 43-3257-1190, Supermercado Carol. Telhas Mendonça. Se você vai construir, não compre sem antes consultar a Telhas Mendonça. O melhor preço e a melhor qualidade da região. E você sabe que qualidade para sua obra é sinônimo de durabilidade. Então entre em contato com a Telhas no telefone 43-3151-1010. Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. Posto Mendonça 1, Posto Mendonça 2, para melhor atender a população de Sabáudia. Pensou em abastecer? Posto Mendonça. Pensou em trocar o óleo? Posto Mendonça. Conveniência? Posto Mendonça. Qualidade e procedência você encontra só aqui no Posto Mendonça. Bora, galerinha! Eu sou Lu Modas, tá bom? Luzia Ramos pra vocês. E quero convidar você, mulher, que depende de estar bem vestida todos os dias para todas as ocasiões. A Lu Modas tem bolsas, carteiras, semijoias e muita roupa bonita com precinho legal. Então, se você gosta de se vestir bem, gastando pouco, a Lu Modas tem. Vem você, sua filha, sua cunhada, sua sogra. Chama a mulherada. É isso aí. Eu estou aqui na Avenida Campos Salles, número 1930. Quero contar com você e toda a sua família para se vestir comigo, tá bom? Bora lá. Vem conhecer o nosso espaço Lu Modas. Dimas Imóveis. Compra, venda, locação de imóveis residenciais e comerciais você encontra na Dimas Imóveis. Eles também são correspondentes autorizados da Caixa. Ali você faz financiamento habitacional, dentre outros serviços, na Dimas Imóveis. Avenida Campos Salles, 2096, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1117. Dimas Imóveis. Metalúrgica Ferreira, a metalúrgica do nosso amigo Oscar. Soldas em geral, portões, grade, grade de segurança e muito mais. Serviço de qualidade e garantia. O Oscar constrói o seu barracão do início ao fim. Metalúrgica Ferreira, telefone 43 99610 0801. Descomplique Contabilidade. Chegou para descomplicar a sua vida. Abertura de empresa, declaração de imposto de renda, abertura de MEI e muito mais. A Descomplique Contabilidade fica ali em anexo com a Dimas Imóveis. Telefone 43-3151-1117. Descomplica a sua vida na Descomplique Contabilidade. Kelly Lanches e Restaurante. Comida, lanches, porções, bebidas em geral, tudo com a melhor qualidade para você. Atendimento de segunda a sábado. Você também pode pedir no Disque Entrega o seu lanche ou a sua Marmitex. Telefone 43
99681-8461. Kelly Lanches, o melhor atendimento e a melhor qualidade para você. Bica d'água, materiais hidráulicos e elétricos, sua melhor opção em encanamento de Sabáudia e Pitangueiras. Aqui você encontra também filtros de barro, torneiras e chuveiros elétricos, uma gama de variedades e com o melhor preço para você. Em Sabáudia, na Avenida Campos Salles, 1774, no centro. Em Pitangueiras, na Avenida Central, ao lado do Supermercado Carol. Bica d'água, o que você precisa, encontra aqui. Em Sabáudia tem VR Decor, móveis rústicos e decorações, tábuas de corte, mesas, bancos, mesa de centro, lareira ecológica, abridor magnético, porta-tampas e muito mais. Endereço: Rua São Mateus, número 150, Renascer 1. Fale com William ou Andrei. Telefones: 43 99856-5529 ou 43 99631-6686. VR Decor, um conceito diferenciado. Pensou em presentear? Então pensou na LK Flores e Variedades. Aqui você encontra uma grande variedade em presentes. Venha fazer uma visita. Rua Geraldo Caetano da Silva, número 53, perto da PAI. Ou, se preferir, pelo WhatsApp 43 99906-8522. Entregamos em Sabáudia sem taxa de entrega. LK Flores e Variedades. O presente certo você encontra aqui. Quando pensamos em nosso tempo, pensamos em descanso com a família, com os amigos. E apreciar esses momentos é o que a Estofados Maciel tem transformado em designers práticos e modernos. São sofás, poltronas, para aproveitar melhor o espaço e momento que você espera. Porque comodidade e conforto é o que a Estofados Maciel tem para você. Sorveteria Naturale, do Rodrigo e da Priscila. Os melhores sorvetes, massas, açaí, você encontra aqui. Bebidas em geral e muito mais. Você encontra também a melhor massa italiana da região. Venha conferir, Avenida Campos Salles, número 31, Centro de Sabáudia. De Sol Calçados, aqui você encontra calçados para toda a família, calçados originais e com o melhor preço para você. A De Sol parcela no cartão, parcelinhas que cabem no seu bolso. Venha conferir, Avenida Campos Salles, 1875, Sabáudia, Paraná. Telefone 43 99679-1951. De Sol Calçados, a sua loja de calçados de Sabáudia. MR Agropet, aqui você encontra artigos de pesca, produtos veterinários, rações e remédios. Tudo com o melhor preço e a melhor qualidade. A MR Agropet conta também com o serviço de banho e tosa. Agende já um horário para seu pet, afinal, ele merece, né? Telefone 43 99648-0179, Avenida Campos Salles, 1155, Sabáudia, Paraná. MR Agropet. Dona Juta sabe que apreciar os momentos da vida é algo especial. Por isso aqui, você encontra uma diversidade em moda íntima feminina, masculina e infantil. E uma variedade em fitness e ciclismo. Dona Juta, para cada momento que é único. O corpo alcança o que a mente acredita. A Academia Power Life conta com o melhor atendimento, com profissionais capacitados, ambiente arejado e amplo para melhor atendê-los. Modalidades oferecidas: personal trainer, musculação, treinamento funcional e fit dance. Todos os planos com matrícula promocional. Venha conhecer e agende uma aula experimental. Avenida Campos Salles, 2195, Sala 3, Sabáudia, Paraná. Telefone 43 99958-2004. Academia Power Life. Farmácia Santa Clara,
Mais de 35 anos de tradição em Sabáudia, atendendo com respeito e dedicação a todos seus clientes. Aqui você encontra medicamentos e perfumaria com o melhor preço, o melhor atendimento e aquela confiança que você procura. Avenida Campos Salles, número 38. Telefone 43-3151-1193. Farmácia Santa Clara, a farmácia da família sabaudiense. A Bela Mais, perfumaria importados. Aqui você encontra perfumes, cosméticos, maquiagens, linha capilar, linha manicure, uma loja completinha para você. A Bela Mais também trabalha com eletrônicos, produtos de qualidade e com o melhor preço. Venha conferir. Avenida Campos Salles, 1935, Sabáudia, Paraná. Telefone 44 99815 1078. A Bela Mais, melhor qualidade e o melhor atendimento para você. Afinal, precisamos sempre escolher? Não dá mais para viver desse jeito. Isso não vai acontecer. Combo Plus, o momento que todos esperavam. Disney Plus, as melhores histórias do mundo. Isso. Star Plus, o entretenimento que você mais curte e os esportes ao vivo da ESPN. Trabalho em equipe. Entretenimento para você e sua família. O momento é real. Parece bem legal pra mim. Combo Plus, assine agora. Na hora de fazer suas compras, do dia, da semana e do mês, escolha sempre o Mercado do Beto 1 ou o Mercado do Beto 2. Tudo em gêneros alimentícios, de higiene, limpeza e utilidades domésticas. Economizar e comprar mais barato é no Mercado do Beto. Venha e traga sua família. Mercado do Beto 1, Rua Cafarnaum, 165, Canaã 2. Mercado do Beto 2, Rua Veneza, 1190, Vibonacci. Mercado do Beto, presente no seu dia a dia. Odontologia Franzin, atendendo Sabáudia e Arapongas há mais de 17 anos. Técnicas inovadoras, trazendo o que há de mais moderno na odontologia. Em Sabáudia, na Rua Giacomo Valério, número 31, primeiro piso. Em Arapongas, Rua Araras, número 36, centro. Agende já um horário, 43 99618 3816. Odontologia Franzin. Aqui você conquista um sorriso transformador. BR Motocar, a clínica da sua moto. Tudo o que você precisa, encontra aqui. Peças, acessórios, consertos e muito mais. Serviço de qualidade e garantia, pois andar de moto é sinônimo de liberdade, aventura, estilo de vida com segurança. Venha e traga sua moto. Avenida Campos Salles, 1775, Sabáudia, Paraná. Telefone 43 99662-6484. BR Motocar. Precisando de lajes para sua obra? Lajes Mendonça. Aqui você encontra qualidade e bom preço. Orçamento sem compromisso. Rua Giacomo Valério, 182, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1152. Lajes Mendonça. Tintas Mendonça. Aqui você encontra toda a linha de acessórios para pintura e tintas da mais alta qualidade e com o melhor preço da região. Venha conferir. Avenida Gaturamo, número 27, Arapongas, Paraná. Tintas Mendonça.
Boa tarde, amigos e amigas internautas. Sejam todos bem-vindos a mais uma grande transmissão aqui da primeira Copa Regional de Futebol Emerson Pablo dos Santos. Dois grandes jogos aqui hoje no Estádio Municipal de Sabaldi. Você vai acompanhar tudinho aqui ao vivo na telinha da Xandu TV Web. Vai chegando, vai compartilhando, vai interagindo. Vai ter hoje aqui dois jogos. Vila Olívia versus Associação Sabaldia. É, tá aí, aspirante e titular, hein? Os times estão em campo. Do meu lado aqui está ele, Eliezer Pereira. Boa tarde, Xandu. Boa noite. Boa tarde a todos aí que está acompanhando aí a transmissão aqui direto do campo municipal João Espanhol para a primeira Copa. Emerson Pablo dos Santos, o nosso querido amigo Emerson, conhecido Emerson Madaloso, Xandu. É, mais conhecido aí como Emerson Madaloso. Então tá aí, essa primeira Copa, duas fortes equipes, a equipe Vila Olívia, a equipe da Associação Esportiva de Sabaldia, comandada hoje pelo professor, pelo técnico André Fornel. E o André Fornel promete, hein? O André Fornel promete um grande jogo aí nesta tarde, Eliezer. Coisa boa demais é saber isso, hein, Xandu? E os caras vêm pra jogar mesmo, vêm pra jogar sério, hein? E o Vila Olívia também é um time muito bom, viu, Xandu? É um time forte também que promete muito pra essa Copa Regional de Futebol. Então tá aí as equipes, o time da Vila Olívia vem com Alan, Anderson, Antônio, Arthur, Bruno, César Augusto, Felipe de Menezes, Felipe José, Gustavo Ferreira, Iago Gabriel, Matheus, Maicon Soares, Victor Carvalho, Vinícius, Danilo, Gustavo Messias. Essa é a equipe, é a escalação da equipe Vila Olívia, aspirante. E agora aqui, para você, o time da Associação Esportiva de Sabaldia, que vem a campo com Diego, Giovani, Eduardo, Denilson, Lucas, Bruno, Paulo Henrique Linhares, Paulo Almeida, Cleiton, Andrei, Luiz, Christian, Cauê e Vinícius. Essa então é a equipe da Associação Esportiva Sabaldia, categoria aspirante. É, e daqui a pouquinho a bola vai rolar aqui, hein? E você tá ligadinho na transmissão, vai deixando aí o seu comentário, vai deixando a sua torcida, porque daqui a pouquinho o jogo começa e vai ser dois grandes jogos aqui nessa tarde. Depois do jogo do aspirante, vai ter o jogo do titular, é isso mesmo, Eliezer? É isso mesmo, Xandu, titular da Associação Sabaldia, enfrentando aí o titular do Vila Olívia. E os dois times bem caprichados, hein? Um elenco bem aí, compacto para enfrentar aí os jogos, Xandu. É, então tá aí. Vamos ver o que vai dar nessa tarde. Já vai mandando a sua torcida. Você tá torcendo para quem? É para Associação Sabaldia ou tá torcendo para a equipe do Vila Olívia? Mande para nós aí que eu quero saber a sua torcida, o seu palpite. Então, os jogadores em campo fazendo aquela oração. Aquele momento de oração. Chegando ali o time da Associação Esportiva. O time da Associação Esportiva, vale ressaltar aqui, molecada muito nova, né, Lésia? Molecada jovem, molecada isso nova, aí, tem fôlego aí pra poder colocar ritmo nesse jogo, hein? É isso mesmo, Xandu. As molecadas aí, ó, tá bem preparada pelo professor André Fornel. E é um time muito bom, muito aguerrido, hein? Só molecada, hein? Eu só tô vendo ali um que faz muito tempo que não joga, mas vem aí com muito perigo. Vai levar muito perigo ao gol, viu, Xandu? É, quem? É o time do... é o meu amigo Andrei, Andrei Rosati. O Andrei Rosati, ele é o número 15, é isso? Isso. O número 15, Andrei Rosati. Ali então, faz tempo que ele não joga, Lézer? Faz tempo que não joga, mas é um atleta muito excelente, viu? É, então tá aí. Olha só, tudo pronto. Tudo pronto para começar as emoções aqui. Associação Esportiva versus Vila Olívia. Vila Olívia está ali, centrada no círculo central do campo, fazendo a sua oração.
aquele momento de concentração, aquele momento de união ali. E a equipe da associação está ali para as fotos, o técnico, o treinador, André Fornel. E tá ali realmente um time muito jovem, a equipe da associação, viu, Lézio? É muito jovem mesmo, Xandu. Aí eles vêm aí do salão, né? A maioria veio do salão, hein, Xandu? A maioria veio do futsal. Isso. É, rapaz, então tá aí. Só tem dois aí que é acostumado a jogar sempre, que é o Paulinho e o Luquinha. Paulinho e Luquinha? É. Então tá ali, vai começar o jogo um pouquinho. Ô, Xandu. Oi. Antes de começar a partida. Sim. Pra quem quer ficar rico no Opa. Próximo final de semana, quer como é Opa, que é, rapaz, aí sim, hein? Aí você mexeu com a cabeça de milhões de brasileiros. Aí, Eliezer, é o Vale Sorte. O Vale Sorte é o seguinte: o Vale Sorte só ganha quem compra. E o pessoal de Sabaúna tem uma vantagem muito grande. Por quê? Se eu tô na minha casa e eu não quero sair de casa, mas eu quero comprar o Vale Sorte, mas eu não quero sair de casa e eu quero que o certificado vá até minha casa, como que eu faço? É muito fácil, é só ligar pro Eliezer Pereira, certo? Da família Vale Sorte. Olha só. 43 99804 2501. Eu levo aí dentro da sua casa. Leva na residência? Levo na residência. Rapaz, se tiver café, toma também. Toma também. Oh, então tá aí, então, ó. Precisou de Vale Sorte, você de Sabáudia? É Eliezer Pereira, leva aí pra você. E você que não é de Sabáudia, gente, passe no ponto de venda mais próximo à sua casa amanhã. Adquira já o seu passaporte da sorte pra domingo. O Vale Sorte já mudou a vida de muitas pessoas e também pode mudar a sua. Basta você acreditar. Acredite que a sua vida vai mudar com o Vale Sorte. É, Xandu, lembrando que a quarta temporada aí da visita em casa, o Renato Ambrosio vai começar em agosto agora, hein, Xandu? Vai começar em agosto? É, a quarta temporada, hein? Vai vir pra Sabáudia. Certeza que vem. Vai vir pra Sabáudia. Então tá aí, vai começar as emoções. A posse de bola com a equipe da associação. E chegando ali o goleirão, ele, o lenda do gol, Renato Queixada, tá ali, Eliezer. É isso daí, Xandu, chegou atrasado o goleiro, Xandu, quase começa o jogo sem um goleiro, hein. Goleiro cara esse mesmo, é. Chega atrasado. Tá aí. Renato Queixada ali, colocando as luvas. Grande goleiro Renato Queixada, a lenda do gol, hein. A lenda do gol. Tá as equipes, Renato pronto, o árbitro olhou. Autoriza o árbitro. Começa a grande emoção aqui no Estádio Municipal de Sabáudia, a primeira Copa Regional de Futebol, Emerson Pablo dos Santos. Vai trabalhando bola. A equipe da Associação Esportiva, a jovem equipe da Associação Esportiva. Errou. Lá vem a equipe do Vila Olívia. Vai trabalhando, tentou por ali. Aliás, tá difícil pra ver o número do Vila Olívia daqui, hein? Tá mesmo, Xandu. A numeração deles aí tá bem apagadona, hein? Bem apagada a numeração da equipe da Vila Olívia. Já recuperou ali o time da Associação. Paulo Henrique de Almeida toca no meio pra Paulo Henrique Linhares. Ele domina no meio de dois, trabalha. Tem um bom domínio, inverteu muito bem o jogo ali. A equipe da associação. Vai tocando no meio. Volta a bola para trás ali pro Bruno. Bruno recebe. Aí o Lucas se apresenta. Bruno pisa na bola, olha. Prefere trabalhar ali com o Du. Tá aí o Bruno. Paulo Henrique Linhares se apresentou, recebeu, ergueu a cabeça, olha, procura a melhor opção, achou bem Eduardo no meio campo, Eduardo domina,
Olha só que toque pro Lucas. Lá vem a associação. Ela quicou ali, deu uma enganada, Eliezer. Mas quase, quase, hein? Quase, quase, quase. O Lucas sai na cara do gol, hein, Xandu? Quase que sai na cara do gol. Lá vem a equipe do Vila Olímpia. Tava ali, já perdeu. Vai tocando bola, associação. Tá aí o Diego. Diego trabalha com o Bruno. Bruno volta para Diego. Diego gira, protege. Vai trocando passes o time da associação. Tá aí Giovani. A equipe do Vila Olímpia tenta apertar ali. Olha só o lançamento. E aí? Ergue a bandeira. Posição de impedimento. Está impedido. Mais um bom contra-ataque. Ele ia sair na cara do gol ali, o Eliezer. Isso mesmo. O Andrei. Isso mesmo. Ele ia sair na cara do gol aí, hein? Só ele e o goleiro, mas infelizmente aí o juiz aí deu impedimento, hein? Infelizmente marcado o impedimento. O número 13 você não colocou aqui, mas o número 13 é o Eduardo, né? É, mas não está marcado aqui, Eduardo, ó. É. Mas não está aqui na súmula. Tá, vem a equipe da associação. Vai trabalhando bola. Olha só o lançamento pro Andrei. Ele dominou, invadiu a área, chegou a marcação por baixo, tira por ali, levou perigo o time da Associação Esportiva Sabáudia. E de novo com o Andrei. De novo com o Andrei. E olha que faz tempo que o Andrei não joga, hein? Faz tempo que ele não joga? Faz tempo, hein? Então tá aí, levou perigo aí. Tá aí escanteio, vem bola pra área do time do Vila Olímpia. Vamos ver quem sobe nela. Cruzamento. A bola viajou lá em cima. E aí tentou o domínio ali o Bruno. Mas já não vale mais nada o que foi marcado, Eliezer. Falta. Marcado falta, então. Sai jogando o Vila Olímpia. Apertou ali o Lucas. Saiu jogando errado. Lá vem o time da Associação Esportiva. Tentou o lançamento ali pro Lucas. Muito forte ali o Paulo Almeida. O Lucas não conseguiu alcançar. A bola fica de graça pra equipe do Vila Olímpia. É isso daí, Xandu. Xandu. Oi. Eu tô com fome. Durante a semana, onde eu vou? Tá com fome? Rapaz, é Kelly Lanches. Kelly Lanches e restaurante pra você. É o melhor lugar que tem pra você. É a Kelly Lanches e restaurante, Eliezer. É isso daí, Xandu. Então tá aqui, ó, o pai do Pixoba, o pai do número 11 ali, do Paulo Almeida, está aqui. Falou que vai querer o gol pra ele, hein? Diz que o filho vai marcar um gol e é pro Pixoba. Chegou forte na marcação ali o Cleiton. Lateral pra equipe do Vila Olímpia. Já cobrou errado. Lá vem o time da associação. Paulo Henrique, a falta nele. Lá vem cartão, hein? Não. Parece que não, hein, Chico? Não, eu entendi que ele arrancou o cartão ali, mas não arrancou, não. Olha só o lançamento. Tá ali o Cleiton. Cleiton caiu sozinho, ainda fez a falta logo em seguida, hein? É, segundo o árbitro, e falta do Cleiton. Inverte o jogo. Na lateral direita ali, o time do Vila Olímpia vai tocando no meio. Tá aí o Anderson. O Anderson fez o lançamento por ali. Rapaz, não tá dando pra ver o número do time do Vila Olímpia. Tá meio apagado, o número ficou meio estranho. Olha só o Vila Olímpia. Levou perigo. Voltou pra trás. Camisa 7 ali do Vila Olímpia, Xandu. Ele já foi... Bateu! Renato Queixada! Camisa número 7 ali, Xandu, da Vila Olímpia, já foi profissional, viu? O Antônio Marcos. Isso mesmo, ele já jogou no Corinthians, hein? O 7, capitão Antônio Marcos, então ex-Corinthians. Ex-jogador do Corinthians aí. Tá escanteio para a equipe do Vila Olímpia. Vem bola para a área da equipe da associação. Levantamento, quem sobe, tira dali Lucas. A bola vai se perdendo aqui, se esforça ali o Cleiton, mas ela correu demais. Lateral para a equipe da Vila Olímpia. Tá aqui chegando o Luiz Cláudio Ferreira, que é o presidente da Associação Esportiva de Sabáudia. Tá aqui na live. Aí marcada a falta ali do Eduardo.
Aí a falta, então tá aí o número 7, o Antônio Marcos, ex-profissional. Já passou então no clube do Corinthians. Legal, hein? Tá aí uma falta, vamos ver o que ele vai fazer por ali. Mandou pra área, ela viajou, olha só o domínio. A bola tá viva na área, marcação chegou. Rolou pra trás, pediu falta, o juiz não marcou. Jogo segue. Tá no chão ali o Matheus. Lá vem o time da associação. Olha só o lançamento para Andrei. E aí, mais rápido que ele, a marcação chegou e a bola ficou de graça ali para o goleiro. E tem jogador, tem um corpo estendido no chão ali, Eliezer. Tem, é o rapaz do Vila Olímpia sentiu ali, hein? A entrada ali, hein? Sentiu ali. É o número 8, o Matheus, tá caído por ali. O árbitro para o jogo para atendimento. Xandu, oi. Eu quero comprar uma flor pra dar de presente pra minha mãe. Onde eu vou? Olha, aí é LK Flores e Variedades, hein? LK Flores e Variedades, o nome já diz, né? Flores e variedades. Ali você conversa com a Karina, é o melhor lugar de Sabaldi aí, viu, Lézer? Opa, aí sim, hein? Agora, se eu quero comprar um perfume? Um perfume? Olha, tem a Bela Mais, hein? A Bela Mais importados ali, é, ali tem perfume importado, perfume nacional, e não só isso, né? A Bela Mais é o lugarzinho da beleza ali, porque toda mulher, eu sempre digo, toda mulher é bela, né? Toda mulher é linda, mas quando entra na Bela Mais, ainda sai ainda mais bela, viu, Lézer? É isso mesmo, Xandu. Falta ali, Xandu. Tá ali uma falta, lá vem o time da associação. Tá aí Eduardo, carrega, toca no meio, Paulo Henrique. Pega a cabeça, inverte bem o jogo. O Paulo Henrique para Bruno. Bruno domina, corta no meio. Chegou a marcação, rasgando por ali. Lateral para a equipe da associação. Tá aí o Bruno, o Lucas pede. Também pediu ali o Cleiton. Cleiton mata no peito, domina, jogador habilidoso. O Cleiton, marcação chegou, não conseguiu recuperar. Olha só o contra-ataque do Vila Olímpia. Lá vem o Vila Olímpia. Tá aí o Antônio Marcos. Chegou dois na marcação. Se saiu bem, vai tocando bola. Colocou para correr ali, chegou por baixo, na raça, o Giovani. Lateral para a equipe do Vila Olímpia. Olhese, vamos tentando identificar aqui os jogadores, porque ele tá muito longe e o número meio apagado, né? É isso daí, Xandu. O número meio que se mistura com a cor da camisa ali, né? Olha só, o pessoal comentando aqui, ó. É, o Miguel comentou aqui que o 7 é o Marquinhos Astorga. É ele mesmo. É, o Antônio Marcos, Marquinhos Astorga. Tá Eduardo. Paulo Henrique domina, carrega no meio, olha. Ergueu a cabeça. Aí saiu jogando errado, não se entendeu muito bem. Por ali, lateral para a equipe do Vila Olímpia. Tá o número 6, o Bruno do Vila Olímpia. Voltou para trás, meteu o bicão. E aí a bola vai ficar de graça para a equipe da Associação Esportiva de Sabáudia. Já sai jogando ali o Renato Queixada. O lenda do gol. Renato Queixada é o lenda, rapaz. Tá aí Giovani. Vai trabalhando bola o time da Associação. Aí tocou errado por ali. Vila Olímpia vem com perigo, vai tentando agredir a jovem equipe da associação. E aí lateral para a associação. Pessoal chegando, vai compartilhando. Chegando aqui o Diego, Diego Alexandre Rodrigues. Eita, saudade desse gramado. Forte abraço a vocês, alô Diego. O Diego, que agora é pastor. É pastor agora? É, pastor Diego. Pastor Diego. Tá aí o Paulo Henrique, olha só o que ia fazendo ali o Paulo Henrique. Ia girando muito bem em cima da marcação e acabou recebendo a falta, Eliezer. E o juizão falou pro cara que acabou pra ele, hein? Acabou, é o próximo? É amarelo. É amarelo. Inverteu bem a bola com o Bruno, Bruno domina, carrega. Encostou ali o Cleiton, colocou velocidade, marcação mais rápida que ele ali do Bruno.
E aí o árbitro marcou lateral para a equipe do Vila Olímpia. Muita reclamação em campo, Eliezer. Muita reclamação e o juiz ali deu um ponto final, hein? Deu um ponto final. Falou que ali não mais, hein? É, rapaz. Tá aí. Lateral pro Vila Olímpia. Tá jogando, sai tocando ali o Vinícius. Olha só, perdeu. Lá vem o time da associação. Paulo Henrique dominou. Tá na área, pedalou, bateu! Alan fez a defesa. Que jogada de perigo ali pra equipe da associação, Eliezer. É isso daí, Xandu. O Paulinho bateu muito bem na bola, mas só que o goleiro aí fez a defesa. Ela não saiu tão forte, né? Não saiu tão forte do jeito que o Paulinho queria. Facilitou aí para a defesa do goleirão aí da equipe do Vila Olímpia. Pessoal chegando aqui, olha só o Dorival Nenzão. Boa tarde, Xandu, parabéns pela transmissão da Copa de Sabaldi. Obrigado, Dorival. Tá aqui o João comentando aqui. É o pessoal comentando, o pessoal compartilhando. Tem um corpo ali estendido no chão, Eliezer. Tem lá, foi falta, Xandu. Foi falta? Falta. Falta e o juiz falou que acabou para ele. Acabou também. Rapaz, pessoal chegando aqui, vai curtindo, vai chegando, vai comentando, vai compartilhando. E o jogo tá bom, Eliezer. O jogo tá bom, hein? Mas ali deu uma paradinha ali, hein? Cobrança, o Marquinhos. Olha só o levantamento na área, que perigo. Tira dali a marcação. Sai jogando o time da associação. Olha só, lá vem o Vila Olímpia. Encarou a marcação, rolou no bico da área. Tira dali a marcação, bola tá viva na área ainda. Quem sobe, olha só, matou no peito. De bicicleta! Rapaz! Ele tentou imitar o Rony do Palmeiras ali, mas a bicicleta fartou o pedal, Xandu. Tentou imitar o Rony do Palmeiras, mas eu digo mais. Tentou imitar o nosso amigo Silinhas, hein? Tentou imitar o Silas ali, que fez um belíssimo gol de bicicleta no 32º Campeonato de Futsal de Sabaldia, mas não deu muito certo não, hein? Não deu não, faltou o pedal. Faltou o pedal. Olha só, o pessoal perguntando aqui, de manhã teve dois grandes jogos também, né? A equipe do Sussuí, aspirante, enfrentou a equipe de Pitangueiras. Tô com o Palmeiras na cabeça, né? Enfrentou a equipe de Pitangueiras e o aspirante venceu de 5-3. 5-3. A equipe de Pitangueiras. Teve aí 4 gols do Silas. A gente fala do Silas, olha o Silas aí, ó. 4 gols do Silas e um gol do Kaique. O Kaique que oferece o gol aí. Falou pra mim aqui, a sua esposa, né, e seus filhos aí, o Kaique, um gol do Kaique. Já o time titular, o Sussuí, venceu o Pitangueiras por 4-1. E aí, Eliezer? É o lenda, né? E aí teve 3 gols dele, do o craque, o monstro, o fera de Sabaldia, Paulinho Colonhão é o nome dele, rapaz. E o Paulinho marcou 2 gols de falta e um gol, eu não vi. Mas falaram pra mim que foi do meio da rua. Do meio da rua. Diz que foi no meio da rua o gol do Paulinho Colonhão. E o Paulinho Colonhão marcou 3 gols. E o Felipe marcou 1. E aí, Sussuí 4, Pitangueiras. O Paulinho mandou pra amada dele também, viu? Mandou pra amada? Mandou pra amada dele. Mandou então pra esposa aí o Paulinho Colonhão e também pro seu filho. Aí o Paulinho marcou 3 gols e pode pedir música, hein? Pode. O Paulinho já pode pedir música. Marcou 3 gols, pode pedir música. O Silinha também pode pedir, ué. O Silinha também marcou 4. Tá aí. A forte equipe do Sussuí. Quem não deve ter gostado é meu amigo Juan lá de Pitangueiras. O monstro do esporte de Pitangueiras, secretário do esporte, Juan. Um abraço aí pro Juan. Pessoal chegando aí. Olha só o Diego. Essa Vila Olímpia de Astorga, Xandu, manda um abraço pro Eliezer aí, pro Farol. É, olha, os dois comentaristas ficando top. Tá aí o Diego, Pastor Diego. O Diego errou aí, o Pastor Diego errou aí, hein, ô. Errou?
É, porque o Farol não tá transmitindo, é quem tá transmitindo é eu. Aí eu, o Farol, Eliezer. Os dois comentando aí. Ah, ele comentou que os dois comentando ficaria top. Colocar você e o Farol comentando que ficaria top. Ah, sim. Mas não tem mais microfone. É, não tem, microfone tem. Só comentando aqui, o Diego Paulinho joga muito. O Paulinho, eu falo pra você, o Paulinho é sensacional, cara. O Paulinho Colonhão, ele cabe em qualquer time profissional do Brasil, primeira divisão. Cabe sim, Xandu. Qualquer time profissional do Brasil, primeira divisão, cabe o Paulinho Colonhão. Eu queria ter o Paulinho Colonhão no Flamengo. Eu queria ter. Eu queria ter ele no Palmeiras. Eu queria ter no Flamengo. Olha só o levantamento. Teve uma boa visão ali o Paulo Henrique Linhares. Mas a bola foi muito forte ali. Tá aí o time da Vila Olímpia. O jogo às 17 minutos. Lembrando que o aspirante é 30 por 30, aliás. Era isso? Exatamente, Xandu. Lá vem Felipe. Cara, a marcação, toca no meio, sai jogando bem o Vila Olímpia. Inverteu bem a jogada. Teve cruzamento na área da associação, vamos ver quem sobe. Matou no peito, chegou a marcação do Eduardo. Lá vem contra-ataque da associação. Paulo Henrique perdeu, briga por ela, Guerreiro. Sai jogando, é falta nele. É falta nele, tá parado o jogo. Revolta da equipe do Vila Olímpia em campo, Eliezer. Exatamente, Xandu. Teve um lance lá na bola. Na bola, no primeiro lance. E no segundo teve falta, Xandu. Tá aí a falta, então, para a equipe da associação. É o Paulo Henrique, ó. Tentou pro Cleiton. Ela foi muito forte, quase. Um pouquinho mais ali, o Cleiton chegava nela ali, hein? É isso daí, Xê. Está jogando ali o time do Vila Olímpia. Pisou na bola ali, número 6. 5. Tava com 5 a bola, agora tá com 6. Então tá aí. O 6 não tá aqui na súmula, Eliezer. Tá jogando o Bruno, né? Tá aí o Bruno. Deu o bote ali o Cleiton. Lateral pra equipe do Vila Olímpia. Chegou a marcação, tá com vontade o Cleiton, hein? Tá com vontade. O Cleiton tá com vontade. Tá aí o Bruno pra cobrança. Já cobrou, chegou o Paulo Henrique. Olha só o contra-ataque da associação. Paulo Henrique Linhares pisou na bola. Trabalhou com o Eduardo. No domínio ali, ele atrasou um pouquinho. Encarou a marcação, invadiu a área. Olha o que ele fez. Tocou pra Paulo Henrique. Pode ser agora. Olha o gol, bateu! Quase, quase, quase que chega o primeiro gol a equipe da associação, Eliezer. É isso daí, Xandu. Bola bem trabalhada pelo Du. O popular Cebolinha trabalhou ali com o Paulinho. Ih, mas o Paulinho chutou fora. Chutou muito fora do gol, hein? Chutou fora do gol. Teve a chance a equipe da associação. Tá chegando. Tá chegando a garotada aí, hein? Está jogando ali o Vila Olímpia. 20 minutos, faltando 10 minutos para terminar o primeiro tempo. A equipe da associação melhora em campo, Eliezer. Exatamente, Xandu. Lá vem o Vila Olímpia, inverteu a jogada. Inverteu errado, o Cleiton na velocidade, dominou. Chegou a marcação, sai jogando bonito ali, rapaz. Tá aí o Matheus. Matheus olha. Faz o lançamento para frente, tira ali. O Denilson. E lá vem o Cleiton. Aí chegou rasgando ali o número 5. É o Vinícius do Vila Olímpia. Exatamente. E o Cebolinha tá em todo lado do campo, rapaz. Ele tá na frente, ele tá no meio, ele tá atrás. E já tava lá dando combate de novo, Xandu. É isso que eu tô vendo, cara. Cebolinha fazendo uma boa partida no jogo. Tá marcada a falta ali, Eliezer? Não. Foi falta não, Xandu. Lateral, né? Foi só lateral lá em cima.
Então tá aí lateral pro Vila Olímpia. Vai trabalhando o robô, tá com vontade, hein? A equipe jovem da associação tá com vontade. E aí não acompanhou, deu certo ainda a jogada. Tá aí Cleiton. Cleiton trabalhou com o Bruno. Chegou ladrão ali. Lateral para a equipe da associação. Chegou rasgando por baixo ali o Bruno da Silva. Já cobrado então pro Eduardo Cebolinha. Tá aí o Diego. Diego, volta o jogo. Tá aí o Giovani. Vai tocando bola a equipe da associação. Encostou ali o Cebolinha. Ele preferiu o lançamento. Era pro Paulinho. O Pichopinha, né? Mas não conseguiu o domínio. Tá aí a equipe da Vila Olímpia. Cruzar essa bola no meio é um perigo, hein, Lézer? É um perigo, Xandu. Olha só, Bruno! A bola correu demais. Lateral pro Vila Olímpia. Tá aí o Bruno. Recomeça o jogo com o goleirão. Queixada. Vai tocando bola. Tá aí o Cebolinha. Daqui deu a impressão que não tava não, Lézer. Parece que não tava mesmo não, hein, Xandu? Tá aqui o Diego. Comentando aqui, lembrando, mandar os parabéns a vocês, principalmente pelo trabalho de vocês e todos que não deixam o futebol amador de Sabaldia morrer. Tá aí, obrigado, Diego! Olha como tá com vontade o time da associação, Cebolinha. Toca no meio para Paulo Henrique Linhares. Esse aí é Lucas. Lucas trabalha com o Bruno. Vai trabalhando bola a equipe da associação. Tá aí Lucas. Recebe Lucas, leva pro meio. Protege Cebolinha. Paulo Henrique Linhares. Tentou fazer o giro, chegou a marcação. Agora contra-ataque do Vila Olímpia. Já se mandou por aqui o número 11. Felipe. Marcação do Bruno. Felipe domina, ajeita. Escanteio para a equipe do Vila Olímpia. Faltando 7 minutos para o término do primeiro tempo. Pessoal chegando, pessoal compartilhando. E amanhã, gente, amanhã tem cofre, hein? Amanhã na Xandu TV Web, o que será que tem dentro do cofre? Tem duas dicas ali importantes ali, hein? A dica é, no supermercado Carol de Pitangueiras tem um produto. E no mercado Beto em Sabaldia também tem um produto. O que tem dentro do cofre, aliás? O que será que tem dentro do cofre? Até agora eu não descobri, hein, Xandu? Valendo R$100 amanhã, às 20 horas ao vivo, na Xandu TV Web aqui. Você acompanha e pode ganhar R$100, hein? Tá aí o Paulo Henrique. Aí marcada a falta. Beleza, o time da associação tá bem em campo, tá fazendo um bom jogo, mas tá faltando o último toque. O último toque. Tá faltando o último toque. Tá criando mais, tá jogando mais, correndo mais. A gente vê a superior a equipe da associação em campo, mas tá faltando aquele último toque, aquele acertinho aí. Porém, a equipe do Vila Olímpia é uma forte equipe, não tá morta no jogo e tem aquele ditado cruel no futebol, né? Exatamente, Andu. Que quem não faz, leva. Quem não faz, leva. Então tem que tomar muito cuidado aí o time da associação. Tá aí o Vila Olímpia. Fez o lançamento. Muito forte, não deu pra ele. Tá aí então. A bola vai se perdendo ali na linha de fundo. Ficou fácil aí. Então tá aí. É, meu amigo. Pessoal chegando aqui. Alô, prefeito Samuel de Pitangueiras! É, prefeitão Samuel. Não deu o Pitangueira hoje, Samuel. Pitangueira hoje perdeu pro Sussuí. Tá jogando errado ali. Cebolinha. Grande jogador Cebolinha, hein? Destaque, hein? Tá aí o Lucas. Olha o que o Lucas fez. E aí, marcado o lateral. O pessoal vai à loucura aqui, Lézer. Cartão amarelo para o Eduardo. É isso, Lézer? Me parece que sim, Xandu.
Então tá aí, pessoal. Revoltado, Eliezer. E o camisa 11 sentiu ali. Tem um corpo estendido no chão aí. Se você quer abastecer um combustível de qualidade, Posto Mendonça 1 e Posto Mendonça 2. Troca de óleo, conveniência com refrigerante, cerveja, salgados, doces. É no Posto Mendonça 1 e Posto Mendonça 2. E é de Sol Calçados? É calçados de marca, qualidade e durabilidade. De Sol Calçados. Roupa íntima? É na Dona Juta. Na Dona Juta você encontra cuecas, meias, calcinhas, sutiã, tudo na Dona Juta. E a panificadora Sabáudia, você encontra lanches, bolos, salgados e muitas outras variedades aí da gastronomia. Panificadora Sabáudia. É, isso aí. O jogo ali, o Renato Queixada fez uma defesaça ali, hein? Quase. Que o time do Vila Oliva chegou no gol. Olha só o giro, ficou no chão, pediu falta, o árbitro mandou seguir. Vai tocando bola o Vila Oliva. Esse aí então é o famoso Marquinho Astorga. Olha só o que fez ali, rapaz. Toca no meio, saiu Cebolinha. Destaque do jogo, Cebolinha. E aí falta em cima do Cebolinha, já cobrado pro Lucas. Tá aí o Cleiton. Partiu na velocidade. O que aconteceu ali? Impedimento. Tá impedido. O pessoal vai chegando, vai compartilhando, vai interagindo, vai comentando aí. Tá torcendo pra quem? Vila Olímpia? Ou tá torcendo pra associação? Daqui a pouquinho vai ter o titular, hein? Lá vem o Vila Olímpia. Por baixo ali o Cebolinha tira. Tá ali o Bruno. Na marcação ali o Matheus, sai jogando com o Cebolinha. Olha o que fez o Cebolinha. Vai desfilando no jogo o Cebolinha. Tá ali o Paulo Henrique Linhares, trabalha com o Cebolinha. Paulo Henrique se apresenta, recebe Paulo Henrique. Olha só, fez a fita, limpou, levou no meio. Ficou com ela. Habilidoso Paulo Henrique. Trabalhou com o Bruno. Bruno olha. Tentou ali o Andrei. Ela deu uma quicadinha. Ele não conseguiu o domínio. E aí, termina o primeiro tempo. 0 para a Associação Esportiva de Sabáudia. 0 para a equipe do Vila Olímpia. É, jogão. A gente vai aqui para um breve intervalo comercial. Na sequência, a gente volta com o segundo tempo desse grande jogo para você. Fique aí. Marzelli Uniformes. Na Marzelli você encontra uniformes escolares, industriais, todo tipo de uniformes, com estampas e bordados. Tudo feito com qualidade e tecnologia de ponta. Faça já o seu orçamento. Telefone 44 99933 8803. Avenida Giacomo Valério 737, Sabáudia, Paraná. Marzelli, seu uniforme com qualidade. Playbox Telecom, a melhor internet da região. A Playbox tem o melhor atendimento, o melhor serviço e a melhor qualidade da região. Então não perca tempo, peça já a sua internet da Playbox Telecom. Telefone 43 99987 0483. Sabe por que o Supermercado Carol é o preferido de Pitangueiras? Porque respeita o consumidor, oferecendo produtos de qualidade e com os melhores preços. Suas compras custam bem menos no Supermercado Carol, que dispõe também de produtos de cama, mesa e banho, brinquedos, material escolar e muito mais. Venha conferir, Avenida Central 462, Centro de Pitangueiras. Telefone 43-3257-1190. Supermercado Carol. Telhas Mendonça,
Se você vai construir, não compre sem antes consultar a Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. E você sabe que qualidade para a sua obra é sinônimo de durabilidade. Então entre em contato com a Telhas no telefone 43-3151-1010. Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. Posto Mendonça 1. Posto Mendonça 2. Para melhor atender a população de Sabáudia. Pensou em abastecer? Posto Mendonça. Pensou em trocar o óleo? Posto Mendonça. Conveniência? Posto Mendonça. Qualidade e procedência? Você encontra só aqui, no Posto Mendonça. Bora, galerinha! Eu sou Lu Modas, tá bom? Luzia Ramos pra vocês. E quero convidar você, mulher, que depende de estar bem vestida todos os dias para todas as ocasiões. A Lu Modas tem bolsas, carteiras, semijoias e muita roupa bonita com precinho legal. Então, se você gosta de se vestir bem, gastando pouco, a Lu Modas tem. Vem você, sua filha, sua cunhada, sua sogra. Chama a mulherada. É isso aí. Eu estou aqui na Avenida Campos Salles, número 1930. Quero contar com você e toda a sua família para se vestir comigo, tá bom? Bora lá. Vem conhecer o nosso espaço Lu Modas. Dimas Imóveis. Compra, venda, locação de imóveis residenciais e comerciais você encontra na Dimas Imóveis. Eles também são correspondentes autorizados da Caixa. Ali você faz financiamento habitacional, dentre outros serviços, na Dimas Imóveis. Avenida Campos Salles, 2096, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1117. Dimas Imóveis. Metalúrgica Ferreira, a metalúrgica do nosso amigo Oscar. Soldas em geral, portões, grade, grade de segurança e muito mais. Serviço de qualidade e garantia. O Oscar constrói o seu barracão do início ao fim. Metalúrgica Ferreira, telefone 43-99610-0801. Descomplique Contabilidade. Chegou para descomplicar a sua vida. Abertura de empresa, declaração de imposto de renda, abertura de MEI e muito mais. A Descomplique Contabilidade fica ali em anexo com a Dimas Imóveis. Telefone 43-3151-1117. Descomplica a sua vida na Descomplique Contabilidade. Kelly Lanches Restaurante. Comida, lanches, porções, bebidas em geral, tudo com a melhor qualidade para você. Atendimento de segunda a sábado. Você também pode pedir no Disque Entrega o seu lanche ou a sua marmitex. Telefone 43-99681-8461. Kelly Lanches, o melhor atendimento e a melhor qualidade para você. Bica d'Água, materiais hidráulicos e elétricos, sua melhor opção em encanamento de Sabáudia e Pitangueiras. Aqui você encontra também filtros de barro, torneiras e chuveiros elétricos, uma gama de variedades e com o melhor preço para você. Em Sabáudia, na Avenida Campos Salles, 1774, no centro. Em Pitangueiras, na Avenida Central, ao lado do Supermercado Carol. Bica d'Água, o que você precisa, encontra aqui. Em Sabáudia tem VR Decor, móveis rústicos e decorações, tábuas de corte, mesas, bancos, mesa de centro. Então tá aí, estamos aqui ao vivo de novo para você com o segundo tempo desse grande jogo aí, Associação versus Vila Olívia. Você tá torcendo para quem? Associação Vila Olívia? Vai deixando aí a sua torcida, vai comentando aí. O jogo tá 0-0, vai iniciar agora o segundo tempo. Tá ali o árbitro. Tá conferindo se tá tudo certo. Tá contando ali os jogadores.
Olhou no relógio. Conferiu. Começa o segundo tempo. 0 a 0. Jogo de fortes emoções aí. Manda um abraço pro Joãozinho. O Joãozinho tá assistindo nós, Joãozinho. Que ele fala que ele é palmeirense. Mas no fundo, ele é flamenguista. Quando o Palmeiras joga, ele fica me enchendo o saco, o Joãozinho. Mas ele é flamenguista, viu? Ele fala que é palmeirense, mas no fundo, no fundo, ele é flamenguista. Lá vem a associação. Eduardo, Cebolinha. Carrega no círculo central do campo. Trabalhou na lateral direita. Lateral esquerda aqui com o Denilson. Tá aí o Paulo Henrique Linhares. Pisa na bola. Inverte o jogo na lateral direita. Vai trocando passes a equipe da Associação Esportiva. Tentou por ali de cabeça, tirou o Vila Olímpia. Vai tentar o contra-ataque a equipe do Vila Olímpia. Pisou, matou a jogada ali. O Marquinho Astorga já trabalhou bem aqui a equipe do Vila Olímpia. Tá aí o Paulo Henrique Linhares na marcação. Tá aí o Felipe. Felipe descola o lançamento ali com o Antônio Marques. Marquinhos Astorga. E aí chegou a marcação forte ali do Denilson. Recuperou para a equipe da associação. Que já inverte o jogo. Tentou ali o Bruno. Não conseguiu o domínio. Aí roubou ali o Cleiton. O Cleiton protege. Toca errado o Cleiton. Lá vem o Vila Olímpia. Invadiu a área. Olha só a chance. Por baixo deu um totalzinho nela o Diego. Tá aí o Cebolinha. Ergueu a cabeça. Trabalha ali com o Denilson. Denilson já trabalha com o Giovani. Giovani volta para Denilson. Tá aí o Paulo Henrique Linhares. Tá ali o Giovani. Troca de passes do time da Associação Esportiva. Achou bem o Bruno. Olha só o lançamento para ele, Andrei. Invadiu a área, chegou a marcação, a chance. Foi desarmado ali o Andrei. Mais uma chegada forte da equipe da Associação, Eliezer. É isso daí, Xandu. O Andrei aí deu uma dominada, a bola escapou, mas grande contra-ataque, hein, Xandu? Grande contra-ataque para a equipe da Associação Esportiva. É escanteio, Eliezer. É isso daí, Xandu. Xandu, tudo que você precisar na sua casa, de A a Z, tem na Mega Prates. Olha só o lance, é isso aí, Eliezer. Espera só um pouquinho. Vai sair a bola por ali, vai brigar por ela. Tá ali o Pichobinha. É marcada a foto. Pode falar, Lézer. De A a Z pra sua casa, Mega Prates, do amigo Cleonilson e da Kelly. Então tá aí, Mega Prates pra você. Medicamentos, perfumaria, farmácia Santa Clara, do Vanil, da Claudete. Atendimento 100%. Sabaldiense. É, então tá aí, olha só. Pichobinha. Paulo Henrique Linhares. Tocou pra Lucas. A devolutiva não foi legal. Vai jogando a equipe do Vila Olímpia. Tá aí o Pichobinha. E o jogo tá bom, Eliezer. O jogo tá bom, Xandu. Errou o passe ali, o camisa 10 do Vila Olímpia. Lá vem o Paulo Henrique Linhares. Olha só, recebe Paulo Henrique na área. Aí foi desarmado aí o Paulo Henrique. Aí tocando bola o time da Vila Olímpia. Pediu bola Marquinhos Astorga. Toca no meio, chegou a marcação do Lucas. Tirou de qualquer maneira. Lateral pro time do Vila Olímpia. Chegando aqui o nosso amigo Chicão. Grande Chicão, hein? O Chicão também, que tá fazendo um bom trabalho com as molecadas em Sabota, né, Lézer?
É isso daí, Xandu. Treinando as molecadas aí, o Chicão. Belíssimo trabalho do Chicão também. Lá vem a associação. Tentou a saída ali o Denilson. Trabalhou com o Giovani. Giovani corta no meio. Inverteu o jogo lá para Diego. Sai jogando o Diego. Pela lateral direita. Parou, olhou. Trabalha com Cebolinha. Cebolinha faz o giro. Tá aí o Diego. Olha o que o Diego fez. Ia levando por ali, a marcação forte chegou. Tá ali o Bruno, fica com ela. Marcação, ele protegeu. Bom jogador o Bruno. Saiu legal. Toca pra Diego. Diego também protege. Aí sai jogando errado. Erra também o Vila Olívia. Agora o contra-ataque da Associação Esportiva. Olha só, a tentativa foi boa. Chegou na cara do gol! Quase, quase, quase que o Pichobinha marcou ali, Lezer. É isso daí, Xandu. Quase o Pichobinha faz aí um gol, hein? Quase que o Pichobinha marca ali. Tá aí o Vila Olívia, bateu pra frente. Chegou a marcação. Sai jogando ali, Denilson. Tá aí o Diego. Esse é Bruno. Encostou ali o Cebolinha. Paulo Henrique Linhares pediu. Ele preferiu no meio para Lucas. Dificuldade do domínio do Lucas, mas conseguiu ainda recuperar a associação. Bateu para frente essa bola. Tá aí Cebolinha. Tá aí o Cleiton. Marcação chegou. Tocou para Andrei. Subiu. A bandeira não vale mais nada. Tá marcado o impedimento, Eliezer. É isso daí, Xandu. O Andrei saiu na cara do gol, mas pena que tava impedido, Xandu. É, rapaz. Mais uma vez, Andrei chegando ali, hein. Pessoal chegando aqui, o pessoal compartilhando. Vai curtindo, vai interagindo. E aí tentou o domínio aqui. O Felipe não conseguiu o lateral para a associação. Que sai jogando com o Pichobinha. Ele pisa, encara a marcação. Tem habilidade o Pichobinha. Encostou ali o Denilson. Trabalha com ele. Denilson toca no meio para Cebolinha. Lá vem Cebolinha, carrega. Levou no meio, passou por dois. Chegou rascando a marcação. Tá aí o time da associação. Fica com ela. Tá aí o Diego. Lá vem a associação. Diego passou por um, por dois, por três. Ia passando pelo quarto. Aí acabou tocando errado. Tenta ligar o contra-ataque o time do Vila Olívia. Tá ali o Arthur. Tá aí o Marquinhos Astorga. E aí tocou pra ninguém. Tá aí o Lucas. Pediu o Pichobinha. Recebe o Pichobinha. Trabalha com Cebolinha. Cebolinha para Paulo Henrique Linhares. Olha só que toque pro Cleiton. Cleiton bateu! Bateu para fora! Chega mais uma vez! A jovem equipe da Associação Esportiva Sabáudia. É, Eliezer. Vai sufocando, pressionando muito aí a Associação Esportiva. O time aí do Vila Olívia. Tudo para o seu animalzinho de estimação, ração, vacinas. Na MR Agropet você encontra tudo. Banho, tosa para o seu cachorrinho, seu animalzinho de estimação, ração, medicamentos, tudo na MR Agropet, Xandu. MR Agropet, o Mateuzão. Olha só. Tá aí por baixo, limpo na bola ali, hein? Lateral para a equipe da associação. Tá o Denilson. Tá aí o Andrei. Trabalha com o Pichobinha. Marcação em cima dele. Tá aí o Marquinhos Astorga.
E aí marcada a falta ali, Olézer. Falta para a equipe da associação. Está aí o Paulo Henrique Linhares. Paulo Henrique se concentra ali, olha para a bola, olha para a área. Levantamento, vamos ver quem sobra, passa por todo mundo, bateu! Olha só o gol, olha só o gol! Pro gol! É da Associação Sabaldia! Abre o placar, Associação Sabaldia, Eliezer, sabe quem fez? Quem, Xandu? Sabe quem fez? Quem, Xandu? Ele, Diego! Diego, abre o placar aqui, Eliezer! 1 para a Associação Sabaldia, 0 para o Vila Olímpia! VDR Decor, do William e do Andrei. Estofados Maciel, sofás, poltronas, tudo para o seu lar, Estofados Maciel. Metalúrgica Ferreira, do amigo Oscar, seu barracão é com a Metalúrgica Ferreira, do amigo Oscar. Playbox Telecom, internet de qualidade, é Playbox Telecom. É, Elias, falando na Playbox Telecom, tem que agradecer aqui. Olha só, depois do lance eu falo. Olha só, o Lucas bateu! Defesaça do goleiro aí! Defesaça aí do goleiro. Pegou a bola e lá veio o time da associação. Fez o gol e quer jogo. Fez o gol e quer jogo. Cruzamento na área, cruzamento pra ninguém. Elias, falando um pouquinho da Playbox Telecom. Sim, agradecer a toda a equipe da Playbox Telecom, agradecer aí a Vanessa, a Marissa, agradecer o Elitinho, agradecer o Eric Morandi, agradecer o Rafa e toda a equipe. A gente fala esses nomes aí porque é os nomes que a gente é mais próximo, que a gente conversa, né, diariamente aí com esse pessoal da Playbox, mas todo mundo, toda a equipe, toda a família Playbox, agradecer muito pela parceria. A internet nossa aqui é da Playbox, então a Playbox está sempre conosco aqui nas transmissões, né, ao vivo. Então, muito obrigado mesmo à Playbox Telecom, que é a melhor internet da região, Eliezer. Isso mesmo, Xandu. Pensou em locação, venda? É com a Dimas Imóveis. Dimas Imóveis, no centro de Sabaldia. Então, tá aí o time da Vila Olímpia. Vai trabalhando, vai tocando bola. Recupera ali a associação. 1 para a associação, 0 para o Vila Olímpia. O gol da associação estava pintando, Eliezer. É, ele estava maduro, né? Ele estava quase tava verde, aí ficou maduro e saiu, hein, Xandu? Demorou um pouco, mas saiu o gol, hein? Demorou um pouquinho, mas saiu. Vai vencendo por 1-0 e vai conquistando uma vitória importante nessa primeira Copa Regional. É isso daí, Xandu. Tá aí o Vila Olímpia. Domina, chegou a marcação forte, ganhou, olha só a velocidade, é falta nele. Tá no chão e é falta nele. Então tá aí o lance do gol. Olha só, vocês estão vendo aí? O lance do gol. Golaço aí da associação. Tá aí o time da Vila Olímpia. Torcida aqui na arquibancada tá grande, Lézer. É isso daí, Xandu. Tá aí o Pixobinha. Ganhou o Pixobinha, bateu! Aí não!
Não, Pichobinha! Aí não pode! Então tá aí Eliezer. Tá ali o André Queixada. André não. Não é André, Eliezer? Não, é o Queixada. É o Queixada. Renato Queixada. Renato Queixada. Tá aí o Denilson. Lateral pra equipe do Vila Olímpia. Um para a Associação Esportiva, zero para o Vila Olímpia. Parece que vai ter alteração ali no Vila Olímpia. Tem o Gustavo Messias ali, parece que está pronto para entrar, hein, Lézer? Parece que sim, Xandu. Tem jogador novo, tem sangue novo aí na associação. Entrou 14 e entrou 8, Xandu. Entrou 14. Henrique. Entrou o Henrique e o número 8 é o? Luiz Fernando. Luiz Fernando. Então tá aí. Henrique Ramalho e Luiz Fernando em campo. Parece que deu uma cansada, hein, Elias, os jogadores, hein? Parece que sim, Xandu. Sai jogando bem ali o Vila Olímpia. Tá aí o Anderson. Tentou descolar ali o lançamento pro Arthur. Não deu pra ele. A bola ficou fácil pro Renato Queixada. Teve um grande atleta que o 21 já teve. Pagou uma coca pro Eliezer, hein? Agradecer o pessoal lá do 21. Do 21, quem que é o cara? É o Barbudo ali, ó. Ele tá por ali, ó. É o Barbudo, então tá aí. É. Barbudo do 21. Ele tá por ali, ó. Tá aí o Pichobinha. Domina, toca muito bem no meio, Pichobinha. Time da associação tá jogando bem, né? Vai jogando bem a associação. Olha só o Henrique Ramalho. Aí ficou no chão. O que é que marcou ali, Eliezer? Parece que falta, hein? E tá sentindo o Henrique. Acabou de entrar, hein? Acabou de entrar e já tá sentindo. Acabou de entrar o Henrique Ramalho. Tá preocupado ali o árbitro. Tá preocupado o árbitro, chamando rapidamente ali. O massagista. O atendimento do Henrique. Tá preocupado ali o pessoal, hein? Tá preocupado e parece que é sério, hein, Xandu? Tá ali o atendimento? Maradona chegou ali, ainda está no chão Henrique Ramalho. Espero que esteja tudo bem com ele, que não seja nada grave, né, Eliezer? Exatamente, Xandu. Enquanto vai acontecendo o atendimento ali, Eliezer, fala dos apoiadores aí. Tudo para sua construção do começo ao fim. Grupo Mendonça. Depósito Mendonça. Você encontra areia, cimento, pedra, tijolos, telhas, madeiramento, tudo você encontra no Depósito Mendonça. Lu Modas,
Você, mulher, quer andar estilosa, elegante, mais bonita? Lu Modas. E a Bela Mais? A Bela Mais tem perfumes importados, nacionais. A Bela Mais é uma loja para você, mulher, ficar ainda mais bela. A Bela Mais. Ô, Lézer. Parece que não vai dar mais pro Henrique, ó. Foi grave. E eu acho que foi torção de tornozelo, pelo que eu tô vendo aqui, hein? Tá aí. Sentindo muito preocupação ali do Maradona. Não vai dar mais pro Henrique, que pena. Vamos torcer que nada mais grave tenha acontecido. E lá vem o Vila Olívia. Trabalhou, olha só, chegou na área. Pode ser a chance, rolou, bateu. Bateu pra fora. Vai, olha lá, vai sendo carregado no colo o Henrique Ramalho. Preocupação ali, Eliezer. Ele vai passar por aqui, Eliezer. O Maradona tá com ele ali, no colo. Vamos torcer que nada de mais grave tenha acontecido. Tá aí o Paulo Henrique Linhares. Tá aí o Luiz. Na velocidade, dominou. Marcação chegou. Marcado escanteio. É, Lézio, foi tornozelo. Foi tornozelo pelo jeito mesmo, hein? Isso dói, hein, Xandu? Pegou tipo uma paulistinha. Isso dói, Xandu. Dói demais, hein? Levantamento na área. Ele tentou quase fazer um gol olímpico ali, viu? Tá aí o Vila Olívia. Sai pro jogo. Cresceu um pouquinho o Vila Olívia, né, Lézer? Cresceu sim, Xandu. Vai tocando bola, vai trabalhando, equipe da associação. Tenta recuperar essa bola. Vila Olívia toca no meio. Chegou, Pichobinha. Acabou cometendo a falta, já cobrado, olha só o lance. Tirou dali o time da associação de qualquer maneira. Tem jogador novo ali, o 16, hein? 16 é o Christian. É o Christian. Fido. Christian, Fido Luiz em campo, hein? Olha só o Vila Olívia na área, tira dali, Diego. Sobrou para Marquinhos Astorga. Trabalha o Vila Olívia. Levantamento, tira dali. Marquinhos Astorga, olhou. Inverteu bem o jogo ali. Marcação do Cleiton. Chegou ali também o Lucas. Vai trocando passes o Vila Olívia. E aí o Cleiton tira para a lateral de qualquer maneira. Chegando aqui o nosso amigo Juliano Beraldi. Alô, Juliano! Juliano Beraldi ali da BR Motocar. A BR Motocar, aliás, ali é pra você. Você que tem a moto. É a clínica da sua moto, hein? Tudo que você precisa encontra ali. Peças, acessórios, serviços de qualidade, profissionais capacitados pra você andar no estilo.
e com segurança. Aí sim, hein, Xandu. Academia Power Life. Power Life, nossa amiga Paula, que agora tá tendo Muay Thai ali, hein? Quer praticar Muay Thai? É ali na Academia Power Life. Recupera a bola o time da associação. Por baixo, Marquinhos Astorga. Recebe Marquinhos. Vai trocando passes o time da Vila Olívia. E aí, marcado o impedimento. Bateu a fome, Kelly Lanches e Restaurante. De segunda a sábado, atendimento com entrega de marmitex. À noite, deliciosos lanches e porções. Olha só, Lilezer, disparou ali na carreira o Christian. Quase, hein? Chegando aqui o Luiz Henrique. Paulo Rogério. Pessoal ligadinho na transmissão. Lá vem o Vila Olívia. Quer o empate. Bateu direto. Direto pra fora. Jogo é bom, Lézer. Jogo bom e promete mais ainda emoção, hein? Lá vem a associação. Paulo Henrique Linhares. Na velocidade. Partiu, vai encarar a marcação. Tentou por ali, marcação por baixo, deu um totozinho. Lateral pro time da Associação Esportiva Sabáudia. Tá aí o Denilson. Paulo Henrique Linhares. Pra Denilson, matou no peito. Chegou ali a marcação do Maicon, tirou. É marcada a falta ali pro time da associação, né, Lézer? Isso mesmo, Xandu. Puxão de camisa ali do zagueiro. Número 3 ali, ó. Puxou a camisa do Paulo Henrique Linhares, hein? Então tá ali o Paulo Henrique. Tá ali também o Denilson. Vem levantamento aí, Eliezer. Olha o levantamento por baixo. Olha o lance! Pro gol! Não valeu? Tava impedido? Eu acho que o juiz se equivocou ali. Anulou o lance ali, rapaz. É, anulou. É, anulou, mas quem bateu pro gol não tava impedido não, Xandu. Não, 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 isso é... Aí não tem jeito. É. Né? Aí, o segundo Gustavo Aguiar, que tá aqui na arquibancada aqui, realmente tava impedido. Mas foi uma ideia boa bater por baixo ali, né? Paulo Henrique teve... Pensou bacana ali, hein? Tá ali o jogo parado. Olha só o Luiz Henrique comentando aqui, ó. Manda um abraço pro pessoal da Tecnowatt. Biano e o André, tamo junto. Tamo junto aí, pessoal. Obrigado pela audiência. Tá o Denilson. Paulo Henrique Linhares. Tentou voltar pro Denilson, faltou aquela conversinha no pé do ouvido. E agora veio o time da Vila Olívia. Tá aí, o número 10. Olha só, vai fazendo ali o Victor. Toca no meio, pra Marquinho Astorga. Ficou no chão, pediu falta e o árbitro marcou. Falta aí pro time do Vila Olívia.
Vai vencendo por 1-0 o time da Associação. Pessoal chegando, vai compartilhando, vai interagindo. Vai deixando o seu joinha, vai deixando o seu coraçãozinho. Pra quem você tá torcendo? Tá torcendo pro Vila Olímpia? Ou tá torcendo pra Associação? Lá vem Marquinhos Astorga. Levantamento na área, vamos ver quem sobe. A bola tá vivendo, olha só. Tentou ali, mano. Meia bicicleta, Eliezer. Mas partiu ensaiar mais, hein, Xandu? Tá aí. Tá assim, pedal. E aí? Termina o jogo! Termina o jogo, vence! Associação Esportiva Sabáudia. 1 para a Associação. 0 para o Vila Olímpia. O Eliezer vai lá rapidinho tentar pegar alguém para entrevistar lá, Eliezer. Associação venceu por 1-0. Grande jogo. Aspirante. Daqui a pouquinho é o titular, hein? Tô aqui com o Marquinhos Astorga, Xandu. Marquinhos Astorga, o que que faltou pra vocês aí sair com a vitória? Porque o time de vocês é muito bom. O que que aconteceu, Marquinhos Astorga? Na verdade, que a gente... Duas condições de jogo, né? A gente teve um primeiro tempo equilibrado. É claro que explorando, ficar mais com a bola, porque a gente sabia que os jogadores deles é mais novo, então mais rápido. A gente procurou segurar a bola e trabalhar. Mas no segundo tempo a gente teve um erro de marcação e principalmente da hora de sair com o goleiro, a gente acabou tomando o gol. Depois a gente conseguiu equilibrar novamente no final da partida, uns 10 minutos, e a gente não conseguiu fazer o gol. Mas a equipe está de parabéns porque trabalhou, lutou e procurou equilibrar o jogo nas horas mais difíceis. E Marquinhos Astorga, falaram para mim que você já foi profissional, você confirma isso? Já joguei em vários clubes, joguei 2 anos no Corinthians, 3 anos no Santos, 4 anos na Europa, depois joguei 2 anos no Paraná Clube, 7 meses no Botafogo do Rio de Janeiro e por último no Comercial de Ribeirão Preto. Parabéns, Marquinho. Eu agradeço, obrigado. Ô Xandu, estou aqui com o Giovanni do Associação Sabáudia. Ô Giovanni, parabéns pela grande vitória de vocês. E o que você acha aí da primeira rodada que foi para vocês? Ah, a primeira rodada acho que nós jogamos bem. Nós errou bastante, isso nós temos que acertar. Logo a semana nós vamos treinar para acertar o que nós errou esse jogo. E que nós façamos um belo campeonato. Parabéns, viu? Obrigadão. Então tá aí, agora a gente vai aqui para um breve intervalo comercial e voltamos na sequência para você com o jogo do titular, hein? Fica aí. BR Motocar, a clínica da sua moto. Tudo o que você precisa encontra aqui. Peças, acessórios, consertos e muito mais. Serviço de qualidade e garantia, pois andar de moto é sinônimo de liberdade, aventura, estilo de vida com segurança. Venha e traga sua moto. Avenida Campos Salles, 1775, Sabáudia, Paraná. Telefone 43 99662-6484. BR Motocar. Precisando de lajes para sua obra? Lajes Mendonça. Aqui você encontra qualidade e bom preço. Orçamento sem compromisso. Rua Giacomo Valério, 182, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1152. Lajes Mendonça. Tintas Mendonça, aqui você encontra toda a linha de acessórios para pintura e tintas da mais alta qualidade e com o melhor preço da região. Venha conferir, Avenida Gaturamo, número 27, Arapongas, Paraná. Tintas Mendonça. Marzelli Uniformes. Na Marzelli você encontra uniformes escolares, industriais, todo tipo de uniformes, com estampas e bordados.
Tudo feito com qualidade e tecnologia de ponta. Faça já o seu orçamento. Telefone 44 99933 8803. Avenida Giacomo Valério, 737, Sabáudia, Paraná. Marzelli, seu uniforme com qualidade. Playbox Telecom, a melhor internet da região. A Playbox tem o melhor atendimento, o melhor serviço e a melhor qualidade da região. Então não perca tempo. Peça já a sua internet da Playbox Telecom. Telefone 43 99987 0483. Sabe por que o Supermercado Carol é o preferido de Pitangueiras? Porque respeita o consumidor, oferecendo produtos de qualidade e com os melhores preços. Suas compras custam bem menos no Supermercado Carol, que dispõe também de produtos de cama, mesa e banho, brinquedos, material escolar e muito mais. Venha conferir, Avenida Central, 462, Centro de Pitangueiras. Telefone 43-3257-1190, Supermercado Carol. Telhas Mendonça. Se você vai construir, não compre sem antes consultar a Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. E você sabe que qualidade para sua obra é sinônimo de durabilidade. Então entre em contato com a Telhas no telefone 43-3151-1010. Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. Posto Mendonça 1, Posto Mendonça 2, para melhor atender a população de Sabáudia. Pensou em abastecer? Posto Mendonça. Pensou em trocar o óleo? Posto Mendonça. Conveniência? Posto Mendonça. Qualidade e procedência você encontra só aqui no Posto Mendonça. Bora, galerinha! Eu sou Lu Modas, tá bom? Luzia Ramos pra vocês. E quero convidar você, mulher que depende de estar bem vestida todos os dias para todas as ocasiões. A Lu Modas tem bolsas, carteiras, semijoias e muita roupa bonita com precinho legal. Então, se você gosta de se vestir bem, gastando pouco, a Lu Modas tem. Vem você, sua filha, sua cunhada, sua sogra. Chama a mulherada. É isso aí. Eu estou aqui na Avenida Campos Salles, número 1930. Quero contar com você e toda a sua família para se vestir comigo, tá bom? Bora lá. Vem conhecer o nosso espaço Lu Modas. Dimas Imóveis. Compra, venda, locação de imóveis residenciais e comerciais você encontra na Dimas Imóveis. Eles também são correspondentes autorizados da Caixa. Ali você faz financiamento habitacional, dentre outros serviços, na Dimas Imóveis. Avenida Campos Salles, 2096, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1117. Dimas Imóveis. Metalúrgica Ferreira, a metalúrgica do nosso amigo Oscar. Soldas em geral, portões, grade, grade de segurança e muito mais. Serviço de qualidade e garantia. O Oscar constrói o seu barracão do início ao fim. Metalúrgica Ferreira, telefone 43 99610 0801. Descomplique Contabilidade. Chegou para descomplicar a sua vida. Abertura de empresa, declaração de imposto de renda, abertura de MEI e muito mais. A Descomplique Contabilidade fica ali em anexo com a Dimas Imóveis. Telefone 43-3151-1117. Descomplica a sua vida na Descomplique Contabilidade. Kelly Lanches e Restaurante. Comida, lanches, porções, bebidas em geral, tudo com a melhor qualidade para você. Atendimento de segunda a sábado. Você também pode pedir no Disque Entrega o seu lanche ou a sua marmitex. Telefone 43 99681-8461. Kelly Lanches, o melhor atendimento e a melhor qualidade para você.
Bica d'água, materiais hidráulicos e elétricos, sua melhor opção em encanamento de Sabáudia e Pitangueiras. Aqui você encontra também filtros de barro, torneiras e chuveiros elétricos, uma gama de variedades e com o melhor preço para você. Em Sabáudia, na Avenida Campos Salles, 1774, no centro. Em Pitangueiras, na Avenida Central, ao lado do Supermercado Carol. Bica d'água, o que você precisa, encontra aqui. Em Sabáudia tem VR Decor, móveis rústicos e decorações, tábuas de corte, mesas, bancos, mesa de centro, lareira ecológica, abridor magnético, porta-tampas e muito mais. Endereço: Rua São Mateus, número 150, Renascer 1. Fale com William ou Andrei. Telefones: 43 99856-5529 ou 43 99631-6686. VR Decor, um conceito diferenciado. Pensou em presentear? Então pensou na LK Flores e Variedades. Aqui você encontra uma grande variedade em presentes. Venha fazer uma visita. Rua Geraldo Caetano da Silva, número 53, perto da PAI. Ou, se preferir, pelo WhatsApp 43 99906-8522. Entregamos em Sabáudia sem taxa de entrega. LK Flores e Variedades. O presente certo você encontra aqui. Quando pensamos em nosso tempo, pensamos em descanso com a família, com os amigos. E apreciar esses momentos é o que a Estofados Maciel tem transformado em designers práticos e modernos. São sofás, poltronas, para aproveitar melhor o espaço e momento que você espera. Porque comodidade e conforto é o que a Estofados Maciel tem para você. Sorveteria Naturale, do Rodrigo e da Priscila. Os melhores sorvetes, massas, açaí, você encontra aqui. Bebidas em geral e muito mais. Você encontra também a melhor massa italiana da região. Venha conferir, Avenida Campos Salles, número 31, Centro de Sabáudia. De Sol Calçados, aqui você encontra calçados para toda a família, calçados originais e com o melhor preço para você. A De Sol parcela no cartão, parcelinhas que cabem no seu bolso. Venha conferir, Avenida Campos Salles, 1875, Sabáudia, Paraná. Telefone 43 99679-1951. De Sol Calçados, a sua loja de calçados de Sabáudia. MR Agropet, aqui você encontra artigos de pesca, produtos veterinários, rações e remédios. Tudo com o melhor preço e a melhor qualidade. A MR Agropet conta também com o serviço de banho e tosa. Agende já um horário para seu pet, afinal, ele merece, né? Telefone 43 99648-0179, Avenida Campos Salles, 1155, Sabáudia, Paraná, MR Agropet. Dona Juta sabe que apreciar os momentos da vida é algo especial. Por isso aqui, você encontra uma diversidade em moda íntima feminina, masculina e infantil. E uma variedade em fitness e ciclismo. Dona Juta, para cada momento que é único. O corpo alcança o que a mente acredita. A Academia Power Life conta com o melhor atendimento, com profissionais capacitados, ambiente arejado e amplo para melhor atendê-los. Modalidades oferecidas: personal trainer, musculação, treinamento funcional e fit dance. Todos os planos com matrícula promocional. Venha conhecer e agende uma aula experimental. Avenida Campos Salles, 2195, Sala 3, Sabáudia, Paraná. Telefone 43 99958-2004. Academia Power Life. Farmácia Santa Clara,
mais de 35 anos de tradição em Sabáudia, atendendo com respeito e dedicação a todos seus clientes. Aqui você encontra medicamentos e perfumaria com o melhor preço, o melhor atendimento e aquela confiança que você procura. Avenida Campos Salles, número 38. Telefone 43-3151-1193. Farmácia Santa Clara, a farmácia da família sabaldiense. A Bela Mais, perfumaria importados. Aqui você encontra perfumes, cosméticos, maquiagens, linha capilar, linha manicure, uma loja completinha para você. A Bela Mais também trabalha com eletrônicos, produtos de qualidade e com o melhor preço. Venha conferir. Avenida Campos Salles, 1935, Sabáudia, Paraná. Telefone 44 99815 1078. A Bela Mais, melhor qualidade e o melhor atendimento para você. Afinal, precisamos sempre escolher? Não dá mais para viver desse jeito. Isso não vai acontecer. Combo Plus, o momento que todos esperavam. Disney Plus, as melhores histórias do mundo. Isso. Star Plus, o entretenimento que você mais curte e os esportes ao vivo da ESPN. Trabalho em equipe. Entretenimento para você e sua família. Momento real. Parece bem legal pra mim. Combo Plus, assine agora. Na hora de fazer suas compras, do dia, da semana e do mês, escolha sempre o Mercado do Beto 1 ou o Mercado do Beto 2. Tudo em gêneros alimentícios, de higiene, limpeza e utilidades domésticas. Economizar e comprar mais barato é no Mercado do Beto. Venha e traga sua família. Mercado do Beto 1, Rua Cafarnaum, 165, Canaã 2. Mercado do Beto 2, Rua Veneza, 1190, Vibonacci. Mercado do Beto, presente no seu dia a dia. Odontologia Franzin, atendendo Sabáudia e Arapongas há mais de 17 anos. Técnicas inovadoras, trazendo o que há de mais moderno na odontologia. Em Sabáudia, na Rua Giacomo Valério, número 31, primeiro piso. Em Arapongas, Rua Araras, número 36, centro. Agende já um horário, 43 99618 3816. Odontologia Franzin. Aqui você conquista um sorriso transformador. BR Motocar, a clínica da sua moto. Tudo o que você precisa encontra aqui. Peças, acessórios, consertos e muito mais. Serviço de qualidade e garantia, pois andar de moto é sinônimo de liberdade, aventura, estilo de vida com segurança. Venha e traga sua moto. Avenida Campos Salles, 1775, Sabáudia, Paraná. Telefone 43 99662 6484. BR Motocar. Precisando de lajes para sua obra? Lajes Mendonça. Aqui você encontra qualidade e bom preço. Orçamento sem compromisso. Rua Giacomo Valério, 182, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1152. Lajes Mendonça. Tintas Mendonça. Aqui você encontra toda a linha de acessórios para pintura e tintas da mais alta qualidade e com o melhor preço da região. Venha conferir. Avenida Gaturamo, número 27. Marzelli Uniformes. Na Marzelli você encontra uniformes escolares, industriais, todo tipo de uniformes, com estampas e bordados. Tudo feito com qualidade e tecnologia de ponta. Faça já o seu orçamento. Telefone 44 99933 8803. Avenida Giacomo Valério, 737, Sabáudia, Paraná. Marzelli, seu uniforme com qualidade. Playbox Telecom, a melhor internet da região. A Playbox tem o melhor atendimento, o melhor serviço e a melhor qualidade da região. Então não perca tempo, peça já a sua internet da Playbox Telecom. Telefone 43 99987 0483.
Sabe por que o Supermercado Carol é o preferido de Pitangueiras? Porque respeita o consumidor, oferecendo produtos de qualidade e com os melhores preços. Suas compras custam bem menos no Supermercado Carol, que dispõe também de produtos de cama, mesa e banho, brinquedos, material escolar e muito mais. Venha conferir, Avenida Central, 462, Centro de Pitangueiras. Telefone 43-3257-1190, Supermercado Carol. Telhas Mendonça. Se você vai construir, não compre sem antes consultar a Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. E você sabe que qualidade para sua obra é sinônimo de durabilidade. Então entre em contato com a Telhas no telefone 43-3151-1010. Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. Posto Mendonça 1, Posto Mendonça 2, para melhor atender a população de Sabáudia. Pensou em abastecer? Posto Mendonça. Pensou em trocar o óleo? Posto Mendonça. Conveniência? Posto Mendonça. Qualidade e procedência você encontra só aqui no Posto Mendonça. Bora, galerinha! Eu sou Lu Modas, tá bom? Luzia Ramos pra vocês. E quero convidar você, mulher que depende de estar bem vestida todos os dias para todas as ocasiões. A Lu Modas tem bolsas, carteiras, semijoias e muita roupa bonita com precinho legal. Então, se você gosta de se vestir bem, gastando pouco, a Lu Modas tem. Vem você, sua filha, sua cunhada, sua sogra. Chama a mulherada. É isso aí. Eu estou aqui na Avenida Campos Salles, número 1930. Quero contar com você e toda a sua família para se vestir comigo, tá bom? Bora lá. Vem conhecer o nosso espaço Lu Modas. BR Motocar, a clínica da sua moto. Tudo o que você precisa, encontra aqui. Peças, acessórios, consertos e muito mais. Serviço de qualidade e garantia, pois andar de moto é sinônimo de liberdade, aventura, estilo de vida com segurança. Venha e traga sua moto. Avenida Campos Salles, 1775, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-99662-6484. BR Motocar. Precisando de lajes para sua obra? Lajes Mendonça. Aqui você encontra qualidade e bom preço. Orçamento sem compromisso. Rua Jacomo Valério, 182, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1152. Lajes Mendonça. Tintas Mendonça. Aqui você encontra toda a linha de acessórios para pintura e tintas da mais alta qualidade e com o melhor preço da região. Venha conferir. Avenida Gaturamo, número 27, Arapongas, Paraná. Tintas Mendonça. Então tá aí, estamos aqui ao vivo pra você agora com a categoria titular, hein? É a Associação Esportiva Sabáudia versus Vila Olívia, titular pra você aqui na telinha da Xandu TV Web. Daqui a pouquinho vai começar, já está em campo ali, ó. A equipe da Associação Esportiva Sabáudia já está em campo. Está aí com os atletas Adrian, Rian, Carlos Matheus, Eduardo, Darlan, Lucas, Renato Queixada, Miguel Martins, Eduardo Andrade, Bruno, Luiz Roberto, Tiaguinho e Bala! Então tá aí a forte equipe da Associação Esportiva Sabáudia, titular em campo para você nesse jogo. E o time da Vila Olívia, que vem aí com o Anderson, Gilberto dos Santos, André Pereira, Bruno Vinícius, Douglas, Eduardo, Gerson, chegando aqui Jonathan, Luiz Henrique, Wellington, William, Victor, Bruno,
Gustavo, Danilo, Maicon, Matheus, Leitão. Então essa é a equipe titular do Vila Olívia. Vai ser um grande jogo, Eliezer. Vai ser um grande jogo. Primeiro jogo aspirante, a equipe da Associação Esportiva Sabaldia venceu 1-0. Um gol aí que veio de uma bola parada. Um grande jogo. E agora, titular. O que se espera, Eliezer, para esse jogo? Um outro jogo aí muito bom, Xandu, que vai acontecer agora, hein? As duas equipes também bem qualificadas, bem forte. Vamos ver, né? Vamos ver quem é que vai sair com a vitória aí, hein? Desse titular aí, hein, Xandu? É, as duas equipes muito fortes, né? Muito fortes as duas equipes. Tô vendo aqui, ó, do time da Vila Olívia. Tem jogadores ali também que a gente conhece. Tô vendo ali o número 10, o Jonathan, jogou no futsal de Sabaldia, o William Malaguti. Jogadores ali que jogaram em Sabaldia, né? Popó também jogou aqui. Qual que é o Popó? Popó é o número 5. O número 5 é o Wellington Fernando? Isso. Então o Wellington Fernando, pessoal que jogou. Na equipe da associação, tem ali o Adrian também, um jogador muito bom. O Eduardo Schiavo, o Harrison, Darlan, o Lucas. Tem aqui Miguel Martins, o Eduardo, o Bruno, o Luiz Roberto, o Thiaguinho, o Renatão no gol. Vai ser um grande jogo, Eliezer. O jogo promete, hein, Xandu? O jogo promete. Então tá aí. Um abraço a todos os internautas aí acompanhando aí. As mulheres, os homens, as crianças. Ligadinho aí na tela da Xandu TV Web. Xandu TV Web. Isso aí, Xandu TV Web é a sua TV na palma da mão. Então tá aí, vai começar o jogo. Número 2 ali, o Eliezer, já da associação, parece que já não dá, não. Número 2 é o Carlos Matheus, né? Número 2. Carlos Matheus? É. Ele tá aí, não tá? Tá. É o Carlos Matheus da associação, né? É o número 2. É 2, isso? 2, Carlos Matheus. Então tá aqui, o Darlan tá ali também. Então tá aí. O jogo promete. Pessoal aqui na live, chegando aqui o Bruno Vinícius, boa tarde Xandu, boa tarde Brunão, deputado federal, chegando aqui o Kaique, boa tarde Xandu, fala do nosso gol, já falou de manhã Kaique, Kaique fez o gol aí, pelo aspirante do Sussuí. Então tá aí Eliezer, tá ali também. O gerente do esporte, Sabaldia, Laércio. Também o Laércio, o Flávio, fazendo um excelente trabalho no esporte de Sabaldia. Chegando aqui o Paulo Rogério. Manda um abraço. Índio Vila Olívia, jogador baladeiro. Ô, louco. Jogador baladeiro índio. O índio da Vila Olívia, jogador baladeiro, rapaz. Então tá aí, Eliezer. Vai começar o jogo? Vai ser um grande jogo? Assim se espera. A posse de bola sai com a equipe da associação, é isso, Eliezer? Isso, Sandu. Autoriza o árbitro. Começa então as emoções do titular. Associação Esportiva Sabaldia versus Vila Olívia. Tá aí o Carlos Matheus. Já toca no meio para Eduardo. Eduardo tentou ali o toque para Miguel. Não passou. Lateral então para a equipe da associação.
Tá aí o Carlos Matheus, tentou o toque, toque errado, Eduardo briga por ela, tá aí o Miguel. Carlos Matheus de novo. Trabalha com o Miguel. Tá aí o Miguel, volta ali para o Carlos. De Carlos para Miguel. Primeiros movimentos da equipe da associação. Já parte com ele, Eduardo. O Eduardo é o Cebolinha, Eliezer. Exatamente. É o Cebolinha, rapaz. Jogou aspirante e tá jogando titular. Exatamente, Edu. Ele tocou pro Thiago Malo. O Thiago Malo não foi na bola, hein? É. Então tá aí. O número 8 é o Cebolinha mesmo, né? É o Cebolinha. Então tá aí. Lá vem o time da Vila Olímpia. Vai tocando bola ali na lateral direita. Vai trabalhando. O número 8 é o Dudu. É o Cebolinha. O Dudu é o Cebolinha, né? É ele mesmo. Olha só, lá vem o Vila Olímpia. Chegou na área, derrubou, é pênalti, é o perigo, cruzamento. Tira por ali o Adrian. Vai tocando bola o time da associação. Tá aí o Miguel. Esse aí é o Carlos Matheus. Miguel. Toca no meio pra Dudu. É o Cebolinha. Tá aí a falta marcada. Tá o Luiz Roberto pra cobrança da falta. Bate pra frente. A bola fica o time da Vila Olímpia. Isso aí é o Jonathan. Jonathan trabalhou por ali. Recebe Jonathan. Jogador. Jogador bom demais aí o Jonathan, hein? Tá aí o Vila Olímpia. Inverteu. Chegou a marcação da associação ali. O Darlan tava por ali. A posse de bola fica com o Eduardo. Vai trocando o passo, Vila Olímpia. Tá aí o William Malaguti. Craque demais o William Malaguti, hein? Trabalhou com o Luiz Henrique. Marcação chegou. Vai trabalhando bola a equipe do Vila Olímpia. Tá aí o Luiz Henrique. Olha só, roubada de bola. Pediu falta. O jogo segue. Tudo, nada a marcar. E a bola não saiu, não. E aí, segundo o árbitro, saiu, Eliezer. É, segundo o árbitro, saiu sim, hein? Então tá aí lateral para a equipe da associação. Tá aí o Adrian. Trabalhou com o Lucas Aparecido. Esse aí é Eduardo Cebolinha. Toca a bola, associação. Vai chegando a marcação do Vila Olímpia. Recupera a bola. Toca no meio para André. Valente ali o Lucas. A posse de bola permanece ali com a Vila Olímpia. Girou bem ali o Danilo. Fez bem o giro, bem a proteção. Afasta dali o Bala. Lateral para a equipe do Vila Olímpia. Tá aí o Eduardo, o Serafim. Voltou a bola ali com o Danilo. Danilo toca no meio para o Wellington. Vai trocando passes o time da Vila Olímpia. Olha só a tabelinha. Avançou, invadiu a área, marcação. Ficou no chão, pediu o pênalti. Nada a marcar, apenas escanteio, Eliezer. É isso daí, Jadu. Apenas escanteio. Um grande lance do Matheus Leitão, hein? Matheus Leitão. É o número 8, o Matheus Leitão. Matheus Leitão. Tá ali o Jonathan pra cobrança do escanteio. Vai levantar a bola na área do time da associação. Levantamento! Ela foi na rede, mas na rede pelo lado de fora, Eliezer. É isso daí, Xandu. Então tá aí. Outro escanteio para a equipe
do Vila Olímpia. Vem bola para a área da associação. Tá preocupado ali o Renato Queixada. Olha o levantamento. Tirou bala. Aí tira ali o bala. Luiz Henrique. Cruzamento. Renato Queixada ficou com ela. E já sai jogando a associação. Darlan. Partiu na velocidade. Pediu bola Eduardo. Olha o que o Darlan fez. Olha o que o Darlan fez. Lá vem a associação. Adrian. Tocou. Pode ser agora. Bateu. Olha o gol. Olha o gol. Pro gol. É da Associação Esportiva. Sabe quem fez? Quem, Xandu? Sabe quem fez? Xandu. Ele, Thiaguinho, marca o primeiro gol. 1 para a Associação Sabáudia. 0 para o Vila Olímpia, Eliezer. É isso daí, Xandu. Grande contra-ataque aí, no que resultou no gol aí do Thiago Mala. Então tá aí, Eliezer, vai vencendo a associação. Um gol aí do Thiaguinho. Abre o placar ainda no primeiro tempo. 7 minutos de jogo. Lá vem o Vila Olímpia. Olha só o Jonathan. Na área, bateu! Pro Jonathan marca uma pintura, Eliezer. 1 para a Associação Esportiva Sabáudia. 1 para o Vila Olímpia, categoria titular. Que jogo, que jogo, que jogo é esse, Eliezer? Rapaz do céu, saiu o primeiro gol do Associação Sabáudia. E logo na sequência o Jonathan vai lá e empata pro Vila Olímpia, Xandu. É, tá aí, tudo igual. Depósito Bica d'Água. Depósito Bica d'Água, você encontra tudo para em material hidráulico, Xandu. E também o Mercado do Beto. Mercado do Beto lá no Vibonacci e também no Canaã 2, Xandu. É, então tá aí, Eliezer. Olha, Eliezer, 1-1. Um jogo jogão, bem hein? Pegado, um grande jogo. O time da associação marcou o primeiro gol, mas o time do Vila Olímpia logo em seguida não deixou muito não. Foi lá, empatou o jogo, Eliezer. É isso aí, Xandu. Lá vem o time da associação. Roubou o Vila Olímpia. Vem bola para a área, cruzamento, quem sobe na mão do Renato Queixada. Renato Queixada é o nome dele. E quebrou o Renato Queixada. Lá vem o Vila Olímpia. Vai tocando bola, toca no meio. Danilo, devolveu. Tava por ali. O Bala. Apenas tiro de meta, Eliezer. É isso aí, tiro de meta pro Renato Queixada. O pessoal vai chegando, vai curtindo, vai acompanhando daqui a pouquinho aí, é, daqui a pouquinho vamos saber quem será o vencedor, hein? Tá aí o time da associação, Carlos Matheus. Trabalha com o Eduardo. Tá aí o Miguel. Devolver pro Eduardo. Lá vem a associação. Cruzamento.
Neto. Tirou dali a marcação do Vila Olímpia. Sai jogando, olha só o Eduardo. Olha só o que fez ali o Danilo, hein? Habilidoso, mas perdeu. Lá vem a associação. Inverteu para Adrian. Adrian domina a marcação em cima dele. Muito forte. Chegou ali para roubar o Luiz Henrique. Sai jogando na boa o Luiz Henrique. Luiz Henrique trabalha no meio ali com o Matheus Leitão. Já descola o passe para Danilo. Danilo pisa, olha. Matheus Leitão pede. Jonathan passa. Ele preferiu tocar para Matheus Leitão. Matheus Leitão avança. Aí tentou o toque de cabeça ali. Tirou Luiz Roberto. A bola ainda é do Vila Olímpia. Brigou por ali o Bala. Brigou, ganhou. Sai jogando Bala. Tá aí o Darlan. Marcação chegou. Segundo o árbitro, lateral aí para a equipe do Vila Olímpia. Tá aí o Vila Olímpia. Trabalhou com o Luiz Henrique. Bola muito forte. Não deu para ele, Eliezer. Não deu. Xandu, bola muito forte aí. Não conseguiu aí dominar o atleta do Vila Olímpia. Tá aí a associação. Vai tocando. Eduardo. Olha só o toque. Passou, marcação chegou. Tava ali o Thiaguinho, já marcou, ele quer mais. O Thiaguinho quer mais. Olhou na área, olha só o toque pro Cebolinha. Marcação do Vila Olímpia, tira por ali. E aí, segundo o árbitro, Olézer, segundo o árbitro, foi escanteio ali. Foi escanteio, Xandu. Então tá aí, marcado o escanteio pra equipe da associação. Então tá aí, escanteio. Vem bola para a área aí, perigo. Tá preocupado ali o goleiro do Vila Olímpia. Tá aí escanteio, vamos ver. Levantamento na área, vamos ver quem sobe. Ela passou por todo mundo ali. Vai ficar com ela o Miguel. Miguel domina, Darlan pediu no meio, recebe Darlan. Lá vem a associação, Sabota arriscou no meio da rua. Mas a marcação estava por ali. Danilo. Agora é o contra-ataque do Vila Olímpia. Tá aí o Eduardo do Vila Olímpia. Acabou errando, mas recebeu a falta ali, Lézer. Falta para a equipe do Vila Olímpia. Ô, Xandu, mandar um abraço pro meu amigo Gilberto aqui, que pagou uma coca pro Eliezer, hein? Ah, o Gilberto não é aquele cara que você falou que é o Barba no começo, o Barba do 21? É. Ah, é o Barba do 21. Então tá aí, Barba do 21, um abraço pro Barba. No momento difícil da sua vida, da vida, Xandu, se perdeu alguma pessoa querida aí da família, é o Grupo Uniprev. Grupo Uniprev? Grupo Uniprev atende a família aí muito bem, viu, Xandu? Então tá aí, um abraço pro Wilson, do Grupo Uniprev. Então tá aí, ó, Divino aqui também tá mandando um abraço pro Xuxa. É, rapaz, Divino manda um abraço pro Xuxa. O corintiano. Tá aí o Bala. Vai tocando bola o time da associação. Trabalhou com o Eduardo, Cebolinha, Eduardo domina, acabou perdendo a bola no meio campo. Recupera o time da Vila Olímpia. Encostou o Jonathan, vai carregando o Vila Olímpia. Um time muito forte da Vila Olímpia, hein, aliás. Sim, uma equipe bem forte, hein, Xandu. Olha só o cruzamento de cabeça! Renatão Queixada defendeu. Renato Queixada tá com ela. Saiu quebrando o Renato. Tá aí o time do Vila Olímpia. Está jogando com o Matheus Leitão. Vai trabalhando a bola. Vai chegando o Vila Olímpia. Tentou. Olha o Cebolinha ali, rapaz. Firme e forte a marcação, hein?
Aí pediu falta ali o Thiaguinho. Segundo o árbitro, não foi. Tá aí o Luiz Henrique. Jonathan passou. Tentou o toque por ali. Foi prensado. Eduardo Schiavo com ela. Sai jogando Eduardo. Pediu bola ali o Lucas. Lucas trabalhou com o Carlos. Carlos com o Adrian. Adrian domina, olha. Encostou ali o Lucas. Eduardo Schiavo. Adrian. Miguel por ali. Trabalha com ele. Tá aí o Miguel. Cebolinha. Trabalha a bola com Darlan. Darlan toca no meio para Lucas. Vai chegando a associação. Lá vem o time da associação. Pode ser agora. Invadiu a área, bateu! Ela passou muito perto, Eliezer. Passou tirando tinta ali da trave do goleirão ali, ó. Quase, quase gol, Xandu. Tirou tinta da trave. Chegando aqui o Thiago Soares. Thiago Santos, na verdade. Thiago Santos comentando aqui. Você é louco. Vila Oliva joga demais. Supermercado Carol de Pitangueiras. É, produtos alimentícios, higiene e um açougue completo. Supermercado Carol de Pitangueiras. E em Sabáudia, nos momentos de calor, em família, Sorveteria Naturale. Sorvetes, massas, picolés. Uma sorveteria completa para você e sua família. Sorveteria Naturale, da Priscila e do da Véia. É, Xandu. Da Priscila e da Véia. Tá aí então. O Jonathan chegou. Por baixo ali tirou o Miguel. Aí o Bala. E foi essa bola. Tá aí o Jonathan. Lá vem o Vila Olívia. Toca no meio para Danilo. Ficou no chão, pediu falta, o árbitro não marcou. O jogo segue, lá vem o Vila Olívia. Matheus Leitão. Tira dali o Cebolinha. Com o Adrian. Pode ser agora. Olha a associação. Olha o que o Adrian fez. Olha só o toque. Olha só o gol. Olha só o gol. Quase, quase, quase. Ia fazendo bonito ali o Thiaguinho. Chegou bem, né, Lezer? Chegou sim, Xandu. E quase, quase o gol, hein? Que jogo é esse, meu amigo? 1-1. Lá vem o Vila Olívia. Inverteu o jogo pro Luiz Henrique. Recebeu o Luiz Henrique. Aí não, Luiz Henrique. Aí não pode. Errou o cruzamento ali, Lezer. Errou e errou feio, hein, Xandu? Como diz aquele narrador da televisão lá, não é assim. Não é assim. Tá aí a associação, trabalha com Miguel. Miguel parte na velocidade, já se mandou por ali o Eduardo Schiavo. Recebeu o Eduardo, lá vem a associação. Aí ele tentou uma cavadinha pro Thiaguinho, mas... faltou uma conversinha no pé do ouvido, hein? Lá vem o Vila Olívia. Vai trabalhando, toca no meio por ali para Danilo. Danilo olha. Vai tocando bola o time da Vila Olívia. Matheus Leitão. Tá aí o Wellington. Já passou o Luiz Henrique. O toque é pro Luiz Henrique. Vai chegando com perigo. Tá aí o William Malaguti. O Wellington. Danilo. O William Malaguti. Bom jogador o William Malaguti, hein? E aí acabou errando. Olha só, chegando ali o Adrian. Roubou bem ali, hein? Matheus Leitão com ela.
Trabalha o Matheus Leitão, tentou pro Jonathan, passou, ele é perigoso. Lá vem Jonathan, dominou, marcação do Miguel ali em cima dele, tirou. Tá ali o Adrian. Tá aí tocando bola Eduardo Schiavo. Adrian domina, protege. Aí o Jonathan chegou, perdeu, lá vem o Cebolinha. Ele tentou por ali. Não sei se foi pro Darlan ou se foi pro Thiaguinho, Eliezer. A bola tava mais pro Thiaguinho, viu, Xandu? Mendonça, Arte e Cimento, telhas, blocos, é na Arte, Mendonça, Arte e Cimento, Xandu. O Vila Olívia, recebeu, pode ser agora, tava ali quem? Bala. Já sai jogando associação. Quer jogo. E aí, marcada a falta. Tá aí o time da associação. Vai trabalhando. Quase, Eliezer. É isso daí, Xandu. Quase. O Thiago ali faz um golaço, hein? Ou melhor, o Eduardo Schiavo. Olha essa associação, Adrian. Partiu, tem Thiaguinho. Trabalhou com ele. Pode ser agora. Levantou a bandeira, não vale mais nada. Tava impedido, Eliezer. Tava, Xandu. Ele saiu da posição A para a posição B. Tá aí o Danilo. E aí, marcada a falta, Eliezer. Foi falta, Eliezer. Foi falta, Xandu. Então tá aí, vem levantamento na área. Olha só, passou por todo mundo. Bala, tiramos dali. Lateral. 23 minutos jogado, Eliezer. Vai pintar o seu comércio, sua casa, sua empresa, sua indústria? Tintas Mendonça. Tintas Mendonça na Avenida Gaturamo, em Araponga, Xandu. Aí, olha só, lá vem o Danilo. Olha o Vila Olívia, cruzamento, Eliezer! O Renato subiu, não achou nada, Eliezer! É isso daí, Xandu, não achou nada. Se não fosse o olhar do Queixada, essa bola tinha entrado, hein, Xandu? Olha só o Adrian. Ele tentou ali, olha... A tentativa foi boa, hein, Eliezer? Foi boa sim, Xandu. Só a conclusão que não. Tá aí o Jonathan. Trabalhou com o Matheus Leitão. Tentou pro Danilo. Chegou ali. Ô, louco! Falta em cima do Cebolinha. Falta clara, né, Eliezer? Foi falta, Xandu. Tá
tá aí o time da associação. Vai tocando bola. Tá aí o Carlos, Danilo. Vai ficar com ela por ali, Luiz Roberto. Trabalha com o Lucas. Darlan. Tira dali o Vila Olívia. Carlos. Cebolinha. Eduardo Esquiava. Trabalha ali com o Miguel. Miguel para Darlan. Lá vem o Darlan, domina, olha. Tentou pro ali com o Thiaguinho, acabou errando. Lá vem a associação. Cruzamento, Adrian, tá na área. Bateu ali o Lucas, bateu prensado. Tá aí o Darlan. Olha o Darlan, cruzamento. Tentou ali pro Eduardo Esquiavo. Muito forte. Sai jogando aqui o Jonathan. Encostou ali o Danilo. Tá aí o Jonathan, habilidoso. Matheus Leitão, Danilo. Tá aí o Danilo. Toca no meio. André. Danilo. Tirou bala. Tirou Cebolinha. Sai jogando aí Carlos Matheus. Cebolinha, bala. Beleza, um jogo muito equilibrado. Sim, Xandão, um jogo bem equilibrado. O placar tá aí em aberto, né, Xandu? 1-1 aí, mas pode sair mais gol, viu, Xandu? Pode sair mais gol, mas tá muito equilibrado o jogo, hein? Duas fortes equipes aí, do titular, que eu digo pra você, vem jogando muito bem. Sim, Xandu. Lages Mendonça, tudo pra sua construção é Lages Mendonça. Tá aí, olha só, batida, bateu pra fora. Tá aí o Renato Queixada. Ó o Renato, rapaz. Saiu jogando com categoria ali com o Carlos Matheus. Tá aí o Matheus Leitão. Tá aí o Matheus Leitão. Olhou a marcação em cima dele. Gingou, deu o bote. Lá vem a associação. Lá vem a associação, Adrian. Protegeu, fez a fita. Trabalhou ali com o Lucas. Lucas tentou pro Thiaguinho, não passou. E o jogo segue, normal. Tá no chão. E aí o árbitro pegou a falta. Escritório de Contabilidade, Xandu. É a Descomplique Contabilidade. Na Praça da Bandeira ali, ó, anexo ao posto Mendonça e Dimas Imóveis, Xandu. Teve falta ali, hein, Xandu? Na cobrança o Thiago, Thiaguinho Mala. Thiaguinho Mala. Olha só, cobrou ali. Teve desvio ali, Xandu. Escanteio. Tá aí escanteio para a equipe da associação. Levantamento. Fala também, Elias, é o seguinte, se o seu gás acabou aí, Carlinhos Gás, hein? Carlinhos Gás é o nome pra você. A entrega mais rápida de Sabaldi. Tá aí o time da Vila Olívia. O jogo tá 1-1, 30 minutos jogados. O jogo é bom, aliás.
Jogo é bom e promete, hein, Xandu? Grandes emoções ainda, hein? Nessa reta final do primeiro tempo. Ainda tem todo o segundo tempo ainda para uma das equipes aí se sagrar vitoriosa no, na primeira rodada aí da primeira Copa Regional, Emerson Pablo dos Santos. É, tá aí. Nosso eterno amigo Emerson Madaloso. Mais conhecido como Emerson Madaloso. Tá aí o Jonathan. Recebe, girou bem o Jonathan. Marcação encostou, recebeu na tabelinha, matou no peito. Tá aí o Darlan. Tá com ela ainda o Jonathan, autor do golaço. Ficou no chão, pediu falta. O juiz marcou. Uma falta perigosa e cartão aí, Elias. Cartão por Darlan, viu, Xandu? Vai jogar aí pendurado, viu, Xandu? Uma falta perigosa, cartão para o Darlan. O Vila Olívia tem jogadores que batem bem na bola, ô Elias. Tem sim, viu, Xandu? Dali pega bem o Matheus Leitão, o Popó, o próprio Danilo. São três ali, ó, na batida, Xandu, que pode levar perigo ao gol do Renato Queixada, viu, Xandu? É, vamos ver ali. Danilo. Matheus Leitão. Tomou distância, Matheus Leitão. O Danilo também. Olha só o lance. Bateu direto! Renato Queixada como um gato. Pegou, Eliezer? Pegou, Xandu. Vai ter alteração, hein? Entrou o Pichobinha, é isso? É, o Pichobinha entrou em campo, hein? Com a Pichobinha camisa 17. Pichobinha para a associação com a 17. Olha só o cruzamento, tirou da associação. Chegou por baixo ali. Luiz Henrique. As bolas na mão do Renato. A bola na mão do Renato. Né? Aí é pra acabar, hein, Léo? Aí não, Xandu. Aí não, Xandu. Lá vem o Vila Olívia. Luiz Henrique. Cruzamento, tirou dali e fica com ela, Miguel. Chegou Danilo, brigo, Miguel e Danilo. Aí o Cebolinha. Vai sair o Renatão. Já sai jogando com o Darlan. Tá aí o Cebolinha. Avança. Tentou descolar ali o lançamento pro Thiaguinho. Não passou. Tá aí o William Malaguti. Lá vem o Vila Olívia. Danilo. E acabou não se acertando. A bola ficou fácil ali pro Renatão. Um a um, Eliezer. Um a um, Xandu. Jogo aí truncado. As duas equipes são boas. Mas tá difícil, hein, Xandu? Tá difícil pra uma delas chegar ao gol, hein? O jogo tá pegado. E aí o Renato jogando com o Miguel. Miguel com o Carlos. Olha só. Olha o perigo, Eliezer. Lá vem o time da Vila Olívia, bateu! Bateu pra fora! Ô, Vila Olívia com perigo, mas bateu pra fora. Tá aí, 34 minutos, 1 a 1. É a primeira Copa Regional de Futebol Emerson Pablo dos Santos. Categoria titular. Tá aí o Bala. Luiz Roberto. Carlos Matheus. Descolou ali com o Eduardo Schiavo. A marcação lhe levou melhor.
Wellington. Matheus Leitão. Achou bem o Danilo. Sozinho. Lá vem o Vila Olívia. Tentou pro Willian Malaguti, mas chegou bala por ali. Está jogando bem com o Darlan. Lá vem o time da associação. Tenta impor velocidade no final do primeiro tempo. Está aí Adrian. Adrian Lucas. Trabalhou com o Darlan. E aí? Ficou fácil para a reposição do goleiro, né, Eliezer? Sim, Xandu. Jogadores um pouco cansados em campo, hein? Sentiu isso, Eliezer? Sim, sim, senti sim, Xandu. Jogadores aí, deu uma parada, deu uma caída de produção. Mas está aí, o jogo está aberto, hein, Xandu? Placar está aberto. Lá vem o Vila Olívia. Danilo. Levou para o meio, tentou. Olha só o que ele fez, Luiz Henrique. Cruzamento por baixo, tira. Sobrou para o Jonathan, bateu. Bateu prensado, está aí o Danilo. Pediu bola o Matheus Leitão, não passou, Pichobinha fica com ela. Pichobinho para Thiaguinho. Lá vem Thiaguinho. Carlos Matheus. Thiaguinho pediu. Tá aí o Pichobinha. Domina o Pichobinha. Chamou, encarou a marcação. Olha só o Pichobinha. Cruzamento. Nas mãos do goleirão Gustavo. Nem saber de brincadeira ali o Miguel. Lateral pro Vila Olívia. Matheus Leitão. Recuperou ali o Lucas. William Malaguti. Matheus Leitão. Lá vem o Vila Olívia. Bateu. O Renato Queixada olhou, e aí escanteio, Eliezer. É isso daí, Xandu, escanteio. Como é que tá o jogo aí, Eliezer? 1-1, hein, Xandu? Tá aqui o pessoal chegando, vai chegando, vai curtindo, vai interagindo. Tá aí o Vila Olívia. Levantamento, rapaz, bala por ali. Lá vem o bala, girou. E aí pra ninguém, né? Pra ninguém, Jandu. Olha só o Thiaguinho esperto ali. Lucas. Aí, na devolutiva pro Thiaguinho, não se entendeu muito bem. Olha só, na arquibancada aqui tá o Riva. Ó, o Riva, Genésis Coca. Tá ali o Mané. É, rapaz, pessoal tá todo aqui assistindo, hein? Ô, Xandu, o Mané Vieira é meu sogro, você sabia? O Mané é seu sogro? É meu sogro. Olha só, rapaz. Então tá aí, ó, ao vivo, hein? O Eliezer mandou ao vivo aqui, ó, bastante gente assistindo. Rapaz, tá aí o Lucas Matheus. Tirou de qualquer maneira o Vila Olívia. Isso daí, Xandu. O Eliezer, seu genro. Seu genro. Eu tô fora, hein? Então tá aí. Olha só, o Cebolinha tentou por baixo ali, o Luiz Henrique tirou. É escanteio, Du. E o Luiz Henrique ali se descabelou todo.
Isso daí. Descabelou todo ali gritando com o time. Ele que é o baladeiro lá, viu, Xandu, que falaram aí. Ah, ele é o índio baladeiro. É ele mesmo. É o índio baladeiro, então, ali o número 11, rapaz. Número 11, então, ali do Vila Olímpia é o índio baladeiro. Joga bem, Nelezer. Joga sim, Xandu. Tá aí o Lucas. Olha só o Thiaguinho. Partiu, na habilidade, na velocidade, pisou, tá na área. Tá aí o Pichobinha. Vai tirando dali a marcação do Vila Olímpia. Esse aí é Darlan. Domina Darlan. Marcação em cima dele. Girou bem o Darlan. Tá aí o Cebolinha, trabalhou, por baixo tira. Vai tentando a virada aí, vai tentando chegar no segundo gol o time da associação. Tá aí o Bala. Se passa ali pro Thiaguinho, hein? Então tá aí, ó. Índio Baladeiro. Recebeu o Índio Baladeiro. Tocou pra Danilo. Marcação chegou. Danilo recupera. Olha só o toque. Lá vem o Vila Olímpia. Cruzamento. Eduardo Esquiavo tira. Tá aí o Vila Olímpia. Leitão recebeu. Pode ser agora. Olha o lance. Saiu cara a cara com o goleiro. Matheus Leitão perdeu uma chance clara de gol, Eliezer. Perdeu e pode fazer falta, hein? Quem não faz, leva, Xandu. Quem não faz, leva. Perdeu uma chance claríssima de gol ali. O time da Vila Olímpia. Cresceu pra cima dele o Renato Queixada. Lateral pro time da Vila Olímpia. Pra cobrança então o Índio Baladeiro. Índio Baladeiro na cobrança. Tocou pro Jonathan. Índio Baladeiro. Cruzamento. A bola tá na área, olha só, bateu, prensado ali, rapaz, o Luiz Roberto, tira dali. Chegando aqui a Dalgisa, pra quem será que a Dalgisa, que a Dalgisa tá torcendo, hein? Será que é pra associação? Ou será que é pro Vila Olímpia? Eu acho que é pra associação, hein? Você acha? Eu acho. Vamos ver se ela vai comentar aqui. A escanteio. Vamos ver quem sobe. Passou por todo mundo. Olha só o Vila Olímpia chegando. Trabalhou. Recupera ali a associação. A bola tá viva ainda. Tirou ali. Olha só o lance. Mas não valia mais nada. Que defesa do Renato, Eliezer. Sim, uma defesaça do Renato Queixada, viu, Xandu? Defesaça do Renato Queixada, rapaz. E aí, o árbitro aponta o centro de campo. Termina o primeiro tempo. Um para a Associação Esportiva Sabáudia. Um para o Vila Olímpia. Um grande jogo aqui, titular. Duas fortes equipes empatando na primeira etapa. A gente volta logo após o intervalo comercial com o segundo tempo para você. Fica aí! Marzelli Uniformes. Na Marzelli você encontra uniformes escolares, industriais, todo tipo de uniformes, com estampas e bordados. Tudo feito com qualidade e tecnologia de ponta. Faça já o seu orçamento. Telefone 44 99933 8803. Avenida Jacomo Valério, 737, Sabáudia, Paraná. Marzelli, seu uniforme com qualidade. Playbox Telecom, a melhor internet da região. A Playbox tem o melhor atendimento,
o melhor serviço e a melhor qualidade da região. Então não perca tempo, peça já a sua internet da Playbox Telecom. Telefone 43 99987 0483. Sabe por que o Supermercado Carol é o preferido de Pitangueiras? Porque respeita o consumidor, oferecendo produtos de qualidade e com os melhores preços. Suas compras custam bem menos no Supermercado Carol, que dispõe também de produtos de cama, mesa e banho, brinquedos, material escolar e muito mais. Venha conferir, Avenida Central, 462, Centro de Pitangueiras. Telefone 43-3257-1190, Supermercado Carol. Telhas Mendonça. Se você vai construir, não compre sem antes consultar a Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. E você sabe que qualidade para sua obra é sinônimo de durabilidade. Então entre em contato com a Telhas no telefone 43-3151-1010. Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. Posto Mendonça 1, Posto Mendonça 2, para melhor atender a população de Sabáudia. Pensou em abastecer? Posto Mendonça. Pensou em trocar o óleo? Posto Mendonça. Conveniência? Posto Mendonça. Qualidade e procedência você encontra só aqui no Posto Mendonça. Bora, galerinha! Eu sou Lu Modas, tá bom? Luzia Ramos pra vocês. E quero convidar você, mulher que depende de estar bem vestida todos os dias para todas as ocasiões. A Lu Modas tem bolsas, carteiras, semijoias e muita roupa bonita com precinho legal. Então, se você gosta de se vestir bem, gastando pouco, a Lu Modas tem. Vem você, sua filha, sua cunhada, sua sogra. Chama a mulherada. É isso aí. Eu estou aqui na Avenida Campos Salles, número 1930. Quero contar com você e toda a sua família para se vestir comigo, tá bom? Bora lá. Vem conhecer o nosso espaço Lu Modas. Dimas Imóveis. Compra, venda, locação de imóveis residenciais e comerciais você encontra na Dimas Imóveis. Eles também são correspondentes autorizados da Caixa. Ali você faz financiamento habitacional, dentre outros serviços, na Dimas Imóveis. Avenida Campos Salles, 2096, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1117. Dimas Imóveis. Metalúrgica Ferreira, a metalúrgica do nosso amigo Oscar. Soldas em geral, portões, grade, grade de segurança e muito mais. Serviço de qualidade e garantia. O Oscar constrói o seu barracão do início ao fim. Metalúrgica Ferreira, telefone 43-99610-0801. Descomplique Contabilidade. Chegou para descomplicar a sua vida. Abertura de empresa, declaração de imposto de renda, abertura de MEI e muito mais. A Descomplique Contabilidade fica ali em anexo com a Dimas Imóveis. Telefone 43-3151-1117. Descomplica a sua vida na Descomplique Contabilidade. Kelly Lanches Restaurante. Comida, lanches, porções, bebidas em geral, tudo com a melhor qualidade para você. Atendimento de segunda a sábado. Você também pode pedir no Disque Entrega o seu lanche ou a sua Marmitex. Telefone 43-99681-8461. Kelly Lanches, o melhor atendimento e a melhor qualidade para você. Bica d'Água, materiais hidráulicos e elétricos, sua melhor opção em encanamento de Sabáudia e Pitangueiras. Aqui você encontra também filtros de barro, torneiras e chuveiros elétricos, uma gama de variedades e com o melhor preço para você. Em Sabáudia, na Avenida Campos Salles, 1774, no centro. Em Pitangueiras, na Avenida Central, ao lado do Supermercado Carol. Bica d'Água, o que você precisa, encontra aqui.
Em Sabaldia tem VR Decor. Móveis rústicos e decorações, tábuas de corte, mesas, bancos, mesa de centro, lareira ecológica, abridor magnético, porta-tampas e muito mais. Endereço: Rua São Mateus, número 150, Renascer 1. Fale com William ou Andrei. Telefones: 43 99856-5529 ou 43 99631-6686. VR Decor. Um conceito diferente. Então tá aí o segundo tempo pra você. 1-1, que jogo, hein? Que jogo é esse? Titular. Associação Esportiva Sabaldia versus Vila Olímpia. O jogo tá 1-1. Segundo tempo já vai começar. Você acompanhando aqui na telinha da Xandu TV Web, a sua TV na palma da mão. Vai compartilhando, vai interagindo aí, vai falando aonde que você está assistindo, se você está torcendo para o Vila Olímpia ou se você está torcendo para a Associação Esportiva Sabaldia. Chegando aqui o Luiz Henrique, tamo junto. O jogo é bom, hein? Duas fortes equipes. Jogo empatado aí na primeira etapa. Tá ali o árbitro já querendo que o jogo recomece. De manhã cedo teve o aspirante, né? O Sussuí. Venceu o Pitangueiras por 5-3. Foi 4 gols do Silas e 1 gol do Kaique. O titular do Sussuí venceu o Pitangueiras por 4-1. 3 gols do craque Paulinho Coloel e 1 gol do Felipe. Tá, então vai começar a segunda etapa. O árbitro já olhou no relógio. Tá fazendo a contagem ali o árbitro. Pra ver se tá tudo ok. Tá tudo certo. Um para a Associação Esportiva. Um também para o Vila Olímpia. E recomeça de novo então, é, tá aí pra você, o segundo tempo, 1 para a Associação, 1 para o Vila Olímpia. É, Eliezer, o que esperar desse segundo tempo, Eliezer? Um jogo melhor aí, pra algumas dos times aí segue a vitória, hein? E entrou sangue novo no Associação Sabaldia, entrou. 18 Harrison. O Harrison entrou então, grande jogador também, o Harrison aí. E entrou também o... deixa eu ver aqui. Olha só o lançamento pro Thiaguinho, pode ser agora seu goleiro, ficou com ela. Osmarino entrou. Osmarino, rapaz, um monstro. Osmarino é monstro, hein? Tá em campo o Osmarino. Tá aí lateral para a equipe do Vila Olímpia. Chegando aqui o Thiago Santos, Vitória, Régia, Astorga, tamo junto. É, pessoal lá de Vitória Régia. Luiz Henrique, tamo junto, irmão. Pessoal aí acompanhando, tá aí. Tiro de meta pro Associação. Tá ali o Renatão Queixada. Quebrou o Renatão. Tirou, tá aí o Lucas. Bom jogador o Lucas, hein? Domina, olha só o toque do Lucas. O Cebolinha, pode ser agora. Associação chegando. Osmarino. Recebeu o tranco por ali. Tira de qualquer maneira o Vila Olímpia. E sai jogando contra-ataque.
Olha só o lance. Lá vem o Vila Olívia. Victor. Tentou por ali, não passou. Tá aí o Luiz Roberto. Toca para o Osmarino. Osmarino para Cebolinha. Cebolinha para Osmarino. Tá aí o Harrison. Domina, olha. Deixa ali com Carlos Matheus. Encostou Miguel. Tentou pro Carlos Matheus. Chegou rasgando ali o Victor Carvalho. Lateral para a associação. Tá aí Osmarino. Brigou por ela, ganhou. É firme Osmarino. Tá aí o Cebolinha. Carrega. Olha só o Cebolinha, tocou no meio. Para Lucas. Marcação chegou. Acabou se perdendo ali o Lucas. Aí tenta sair na velocidade ali o Matheus Leitão. E com falta, Eliezer? Falta, Xandu. Falta que chegou a sair a chuteira do pé do Cebolinha, hein? Saiu a chuteira ali. Olha só, rapaz. Chegou a sair a chuteira ali do Cebolinha. Mas o juiz deu falta do Cebolinha, hein? Então tá aí. O índio Baladeiro tentou ali. Nas mãos do Renato Queixada. Tá aí Miguel. Cebolinha. Osmarino. Vai trocando passes o time da associação. Olha só o Lucas. Lá vem a associação. Pedalou. Tentou por ali. Matheus Leitão forte ali. E aí ficou sentindo, Olézer. Ficou sentindo ali, hein? A entrada. Tá sentindo? Tem um corpo estendido no chão ali, Eliezer. É isso aí, Xandu. Olha só, aqui no estádio municipal tá ele, hein? O craque de Sabáudia tá ali. Rafael Madaloso. Olha só o Rafael Madaloso aqui. Prestigiando aqui a Copa, hein? Rafael Madaloso, a lenda do esporte. E o outro lenda também, o Cabo Moura. Cabo Moura? É. Então tá aí, parece que tá tudo certo, Eliezer. E o jogo segue. Segue, Xandu. Índio Baladeiro. Na velocidade. Tocou. Olha só o lance, Danilo. Ah, vai sair quem? Vai sair quem? Renato Queixada, rapaz. Ali é o Renatão Queixada. É o pai do Cauã. Tá ali o William Malaguti, vai tentando, acabou errando. Luiz Roberto. Achou bem o Thiaguinho. Olha só o Thiaguinho. Na velocidade 2, a marcação ficou no chão, é falta nele. Falta em cima do Thiaguinho, falta para a associação, Eliezer. É isso daí, Xandu. Falta... que pode levar aí o perigo ao gol aí do Vila Olívia, hein? Vai levar perigo, hein? Tá ali o Osmarino pra cobrança. Osmarino e Thiaguinho. Vem bola para a área do Vila Olívia. Escanteio, Eliezer. É isso daí, Xandu. Escanteio ali, hein? Pessoal que tá na live aí, tem mais torcida para Vila Olívia ou será que tem mais torcida para associação? Tá aí o Harrison. Osmarino, cruzamento, olha só o bala de cabeça, ajeitou. Tava impedido. LK, flores e variedades. Na LK, flores e variedades, você encontra flores, plantas,
e uma gama de cestas para você presentear a sua amada. Posto Mendonça. Pensou em troca de óleo, abastecimento, Posto Mendonça 1 e Posto Mendonça 2. Xandu. Então tá aí. Olha só o Vila Olívia. Matheus Leitão fazendo a proteção ali, inverteu bem o jogo aí. O Matheus Leitão pro Bruno. Lá vem o Vila Olívia. William Malaguti. Domina, olha. Procura a melhor opção. Inverteu lá pro Índio Baladeiro. Que deixou ali pro Danilo. Olha só o Vila Olívia. Índio Baladeiro. Cruzamento. Olha só, a bola tá viva ainda. Chegou ali o bala de bicicleta. Faltou pedal, Eliezer. Faltou pedal, faltou guidão, faltou tudo pra essa bicicleta, hein? E agora tá aí, Thiaguinho, na área. Dois na marcação, foi desarmado. É jogo lá e cá. Tá aí o Matheus Leitão. Osmarino ali na marcação, Matheus Leitão. Coloca pra correr. Gira, protege. Tenta se livrar ali do Osmarino. Osmarino tá na cola. Igual o Super Bond. Tá aí Cebolinha. Sai jogando com o Thiaguinho. Lá vem Thiaguinho. Habilidoso. Olha só o toque pro Lucas. Lá vem o time da associação. Thiaguinho pediu. Ela foi muito curta. Vai dividir ali o Harrison. Thiaguinho. Tem um, tem dois, tem três. Em cima dele é falta. Falta em cima do Thiaguinho. Falta para a Associação Esportiva Sabaldi, Eliezer. É isso aí, Xandu. Falta do Jonathan ali, hein? O jogo tá 1-1. Um jogo muito equilibrado, hein? Chegando aqui o William Malaquias. Pessoal aqui, tudo mandando pra Vila Olívia. Então, tem bastante torcida da Vila Olívia aqui, rapaz. O Thiago Santos, o William Malaquias. O Dorival Nenzão. Todo mundo aí torcendo pro Vila Olívia aí, rapaz. Cadê a torcida da associação, hein? Tá ali uma falta perigosa. Tá ali o Thiaguinho. Tá ali, parece que o Harrison, é isso, Eliezer? Isso sim, Xandu. E o Harrison pega bem dali, hein? É, o Harrison também chuta bem dali, rapaz. Tá ali uma falta perigosa, tá preocupado ali o goleiro Gustavo Messias. Uma falta muito próxima ali. Eu acho que vai ser o Thiago, viu? Pela concentração dele ali. Pela concentração dele aí, eu acho que vai ser o Thiago, viu, Eliezer? Pode ser sim, viu, Xandu? E o pessoal tá teimando ali com o árbitro. O pessoal ali do Vila Olívia tá falando que a barreira tinha que ser um pouco mais pra frente. Você viu ali que o atleta foi até contar ali os passos, Eliezer? É, foi mesmo, Xandu. Tá autorizado o Thiaguinho. Pode ser agora. Partiu, bateu na travessão. Ela voou. Eu vi ela voando ali, Eliezer. Ela bateu no poste ali, que o poste tá chacoalhando até agora, hein, Xandu? É, a coruja voou, tirou pena da coruja, rapaz. Que cobrança do Thiaguinho. Tá aí o Cebolinha. Lá vem a associação. Bateu, tira dali de qualquer maneira. Vai ficar com ela o Índio Baladeiro. Vai tentar impor velocidade ali o Índio Baladeiro. Na dividida levou melhor o time da associação. Tá ali a associação, colocou pra correr. Olha só o lance. É falta nele. Falta em cima do Lucas, uma falta. Mais uma falta perigosa. E o Thiago já foi lá de novo, Eliezer. É isso aí, e agora mais perto ainda, hein? O Thiago foi lá de novo.
E agora, Xandu, na linha aí, ó, quase pênalti, Xandu, em cima da linha, mais um passinho era pênalti, Xandu. É, em cima da linha da grande área, o Thiago já colocou uma no travessão, hein? O Thiago já fez a coruja voar. Olha a batida! Defesaça do goleiro Gustavo. Tá aí o Harrison. Chega por baixo, ali tira o time da Vila Olívia. Tá aí, 12 minutos jogados. Thiaguinho. Tá aí o Carlos. Miguel. Gira bem o Miguel. Chegou a marcação, perdeu o Miguel, recuperou. Tá aí o Osmarino. Olha só o Osmarino, tocou bem pra Thiaguinho. E aí? Não vale mais nada, Eliezer. Não vale mais nada. Impedimento do Thiago ali, hein? Tá aqui chegando o Edson Caju. Cadê o Paulista nesse time pra ajudar o meio campo? Matheus Leitão. Domina. Girou muito bem o Matheus Leitão pro William Malagotti. Recebeu o William Malagotti. E aí deu uma trombada ali com o Harrison Madaloso. Lateral para a equipe do Vila Olívia. Tá aí o Jonathan. Sai jogando o Vila Olívia. Na velocidade, a falta nele. Um carrinho por baixo e vai vir cartão aí, Eliezer. Cartão pro Harrison. Cartão pro Harrison. Falta em cima do Bruno. Jogo é bom, Eliezer? Jogo bom, Xandu. Tá aí o Danilo, levantamento. Bala. Tava por ali. Tá aí o Cebolinha, falta em cima do Cebolinha. Ô Xandu, me fala da onde que saiu esse bala aí, hein? Que eu nunca vi ele jogando aqui nos gramados de Sabaldi, hein? Rapaz, eu também não, hein? Eu também não. Mas é um bom jogador o bala. Lá vem a associação. Thiaguinho. Olha só, o Thiaguinho joga demais. Tá liso o Thiaguinho. Tá liso. Tá solto o menino. E aí, outra falta em cima do Cebolinha. 1-1. Mas, Eliezer, tá mostrando aí essa Copa Regional. Duas grandes equipes aí, titular. Que realmente o campeonato é de alto nível. Sim, Xandu. Uma Copa de alto nível aí. Tanto a equipe do Vila Olívia quanto a equipe da associação. Veio muito forte aí. E vem sangue novo no, na Vila Olívia, hein? Então vem sangue novo aí. Camisa 14. Número 14. É o Anderson Gilberto. E aí, cartão amarelo pro Carlos. Carlos Matheus. Tá aí o Danilo. Deixou ali pro Jonathan. Aí tirou os marinos de qualquer maneira. Eu sempre falo, viu, Lezer? Não é feio dar bicão. O que não pode é tomar gol. Exatamente, Xandu. Tá ali escanteio. Vem bola para... Levantamento de cabeça!
Renato Queixada, mais uma como um gato, Eliezer. É isso daí, Xandu. Grande defesa do Queixada ali, ó. Goleiraço Queixada, viu, Xandu? Goleiraço Queixada, brilha a estrela do Queixada nesta tarde de domingo. Lá vem o Vila Olívia. Recuperou. Harrison, na velocidade, pra Thiaguinho, lá vem a associação, pode ser agora, invadiu a área, Thiaguinho habilidoso, chamou, bateu, bateu pra fora. É, Eliezer, que jogo, hein? Que jogaço é esse, hein, Xandu? Duas grandes equipes, hein? Duas e grandes... E tem um corpo estendido no campo, Xandu. Tem um corpo estendido no campo. Tem um corpo ali estendido no campo, jogador do Vila Olívia. Tá caído ali. É o Victor Carvalho. Mas parece que tá tudo bem com ele aí, viu? Lá vem o Vila Olívia. 17 minutos de jogo. Tem jogo ainda. O William Maragotti. Craque o William Maragotti. Tá aí o Danilo. Recebe. Toca no meio. Tá aí o Osmarino Monstro. Aí o Victor Carvalho, perdeu pro Osmarino, perdeu na boa, na boa. Lá vem o Osmarino, parte com ela. Tentou o toque por ali, não teve sucesso. Aí o Índio Baladeiro tenta sair jogando. Tá ali na bola o Jonathan. Lateral pra equipe do Vila Olívia. Trabalhou ali com Matheus Leitão e a falta, Eliezer. É isso aí, Xandu. Olha só o Vila Olívia. Recuperou ali o Cebolinha. Olha o que o Cebolinha fez. Olha o que o Cebolinha fez. Esticou pro Lucas. Tem Thiaguinho na área. Ele cortou. Tá na área. Chegou a marcação. A bola ainda tá com a associação. Tira dali o Vila Olívia. Tem um sangue novo ali, hein, Xandu? Camisa 16 ali, o Bruno, hein? 16, Bruno? É, na associação. Na associação esportiva. Tá aí o Jonathan. Trabalhou com o Bruno Vinícius do Olívia. Do Vila Olívia. Vai chegar ali o Osmarino. E aí a falta. E aí a falta, a confusão. A confusão ali, o início de confusão. Uma falta que vai levar perigo agora no gol do Renato Queixada, hein? Uma falta perigosa, muito próximo da área ali. Vai levar perigo no gol do Renato Queixada. É, Eliezer, quem será que vai bater ali, hein? Matheus Leitão, ele pega bem dali, hein, Xandu? Matheus Leitão, tem o Danilo também por ali, né? E tem o André Pereira, né? E o André Pereira, exatamente. Mas ali a bola é mais pro Matheus Leitão, viu, Xandu? É mais Xandu? Pro Matheus Leitão. Vamos ver. Olha só o lance, bateu! Bateu direto pra fora. É, Eliezer, que jogo, hein? É isso daí, Xandu. Tá um jogão, hein? Placar em aberto aí, hein? E aí outra falta, Eliezer. Cartão outra vermelho, falta. Eliezer. E expulsou o Harrison, viu? O Harrison Madaloso. Expulso. Que entrou no segundo tempo, tá expulso. Tá expulso o Harrison, então cartão vermelho para o Harrison.
E agora, o Eliezer, o time da associação vai jogar aí com um a menos. Uns 24 minutos com a menos. Vamos ver como vai se portar agora aí, como que o André Fornel vai manter o posicionamento da sua equipe aí em campo. Exatamente, Andor. Tá aí mais uma falta. Quem tá na bola ali é o Danilo e o Leitão, né? Matheus Leitão. Danilo e Matheus Leitão. Pelo jeito, Matheus Leitão. Bateu direto na barreira. Matheus Leitão fica com ela. Trabalhou com o Jonathan. Marcação ali do Cebolinha em cima dele. Jonathan tocou. Osmarino monstro. Ainda evitou a saída de bola. Não evitou não. Escanteio, Eliezer. Escanteio, Xandu. Escanteio perigoso ali, ó. Associação Sabaldi aí com um a menos. 26 minutos, é isso, Xandu? Isso, 23 minutos, né? De jogo. Faltando aí 22 para terminar. Olha o levantamento na área. Tira dali. E lá vem a associação. Cebolinha. Thiaguinho pediu bola. Recebe Thiaguinho. Tocou bem para Cebolinha. Olha só Cebolinha. Partiu. Olha só o prodígio de Sabaldi aí. Cruzamento ali para ninguém. Rapaz, Cebolinha joga muito, hein? O Cebolinha joga muito, o moleque jogou aí no aspirante, tá jogando no titular e joga muita bola em Cebolinha. Cebolinha tem o quê? Tem 16 anos? Tem 16 anos, Cebolinha? É por aí, Xandu. Deve ter uns 16 anos, né? Prodígio, hein? E aí a falta, jogo parado, 1-1. Jogo empatado e a Associação Esportiva Sabaldi já tem um jogador a menos, Harrison. Madaloso foi expulso aí. Tá o Danilo. Girou bem por baixo ali. Cebolinha. William Malaguti. Matheus Leitão. Tá aí o time do Vila Olívia. Olha só o Thiaguinho ali apertando. Matheus Leitão, olha só, enfiada de bola pro Bruno Vinícius. Lá vem o Vila Olívia, invadiu a área, pode ser agora, bateu! Renato Queixada, mais uma, Eliezer! Isso daí, sendo grande defesa do Renato Queixada por ali, hein? É, o Renato Queixada brilha, brilha, brilha a estrela do Renato Queixada na tarde de domingo. Aí o Jonathan. William Malaguti. E aí o árbitro pegou a falta, Eliezer. Falta. É, meu amigo. Faltando aí uns 20 minutos pra terminar o jogo. 1-1. E a associação não recuou não, Eliezer. Não recuou não. Tá em cima do Vila Olívia, hein? Tá em cima. Olha só o Thiaguinho. E aí a falta. E aí, jogo parado. Deu câimbra ali no William Malaguti? Exatamente, Xandu. Recebendo o atendimento do Thiago. É, o Thiaguinho ali. 1-1, que jogo, hein? Que jogo é esse, rapaz?
É, Elias, uma triste notícia que dando o Flamengo vai perdendo pro Corinthians, 1-0, hein? Aí, hein? O Corinthians vai vencendo o Flamengo. Ô, louco, mas aí não pode não, hein? Por 1-0. Não vai dar pro William Malaguti. William Malaguti sai isso, Eliezer? O Eliezer? Oi. William Malaguti sai? Eu acho que não, hein, Xandu? Saiu o William Malaguti? Ele tá ali do lado de fora por enquanto, hein? Ele saiu sim, Eliezer. Já entrou. Olha só o lance! Bateu! Pro gol! Associação Esportiva Sabaldia! Sabe quem fez? Quem, Xandu? Sabe quem fez? Quem, Xandu? Ele! O nome da emoção! Bala! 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 Marca o segundo gol! 2 para a Associação Sabaldia! 1 para o Vila Olímpia! E a Associação Sabaldia, Eliezer? Tem um jogador a menos! É isso daí, Xandu. Eles têm um jogador a menos e não desiste da partida, hein? Dois a um, que jogo é esse, Eliezer? Jogar, a associação sim, teve aí um jogador muito importante, o Harrison Madaloso. É um craque o Harrison Madaloso. Acabou sendo expulso do jogo. E a associação começou jogando o segundo tempo aí praticamente, né? Com um jogador a menos. Mas não se abateu. Foi pra cima. Não recuou. Não se intimidou. E tá aí. 2 pra associação. 1 para o Vila Olímpia. É isso daí, Xandu. Mas tem jogo ainda. Tem muito tem jogo pela frente. Bastante jogo ainda. Tá a associação. Lucas. Tentou, ficou no chão. Olha só, lá vem o Vila Olímpia. Danilo. Partiu na velocidade. Ele tentou descolar ali um lançamento. Pra quem? Pra ninguém, Eliezer. Ninguém. Só tinha lá o Bruno. Da Associação Sabaldia. Tá aí ele, o Bala, autor do segundo gol. E aí falta, Eliezer. Falta aí no... Olha só o Vila Olímpia. Tá aí o Bruno Vinícius. Encarou a marcação. Já tocou por ali com o Victor. O Victor tentou, toca, acabou errando. A sobra é com o Douglas. Douglas inverte ali com o Danilo. Lá vem o Vila Olímpia. Marcação forte em cima dele, bateu de fora da área. Renato Queixada foi nela. Segundo o árbitro, escanteio. Tá aqui chegando a Dircilene. Quem foi expulso foi o Harrison Madaloso. É, Harrison Madaloso foi expulso aí da Associação Esportiva Sabal. Tá um escanteio perigoso. Vem bola para a área do time da Associação. Confusão na área ali, Lézer. É isso daí, Xandu. Olha só o levantamento, vamos ver quem sobe, quem subiu ali, Eliezer. Quem subiu ali foi o Bala. O Bala tirou ali, rapaz. Olha só o Thiaguinho, furou. Sai jogando quem? Cebolinha. Esse Cebolinha joga muito, meu amigo. Tá aí o Lucas.
Partiu, cortou, escorregou, mas recuperou. O toca pro Thiago, dominou. Tá valendo, ele tentou ali o lençol. Não foi. A bola tá com o Thiago ainda, trabalhou com o Lucas. Lá vem o Lucas, chamou. Olha só o lance, bateu! Defesaça de Gustavo, mas que jogada. Que jogada do Lucas, meu amigo. É isso daí, Xandu. Jogada bonita, Eliezer. Bonito demais, hein? Só voltou o gol, mas o goleiro tirou, né? Defesaça aí do goleiro, rapaz. Tá escanteio. Olha só o cruzamento direto nas mãos do goleiro. Lá vem o Vila Olívia, tá jogando errado, ó. De novo, Cebolinha. Trabalhou, olha, opa! Falta ali em cima do Lucas. Cartão amarelo ali, Eliezer. Cartão amarelo pro zagueirão ali que entrou no segundo tempo, camisa 14, Xandu. É, o número 14 ali, o Anderson Gilberto, já que chegou forte ali no Lucas. Cometeu a falta, pra equipe da associação. Tá um pouquinho longe, mas tem jogadores ali que bate bem, Eliezer. Sim, Xandu. 2-1. Olha só, o Thiaguinho bateu direto nas mãos do goleiro. Aí pegou mal na bola. Tentou girar ali, pediu falta e o árbitro marcou, Eliezer. É isso daí, Xandu. Pra você andar mais estiloso, pra você andar mais estilosa, Dissol Calçados. Dissol Calçados é calçados de marca, excelente qualidade. É Dissol Calçados, Xandu. É isso aí, lembrando que o aspirante, né, venceu por 1-0, né, Eliezer? Sim, Xandu. O aspirante aí da associação venceu o Vila Olímpia por 1-0. E vai vencendo agora por 2 o titular. Thiaguinho. Domina, a marcação chegou em cima dele. Ele olha. Trabalhou, tocou pra Cebolinha. Lá vem Cebolinha. Osmarino encostou, toca pra Osmarino. Lá vem a associação. Osmarino bateu de fora. Bateu pra fora. O Eliezer, nem parece, hein? Nem parece que a associação tá com jogador a menos. Não parece não, hein, Xandu? E sentiu ali o Miguel Martins, hein? Não dá mais pra ele. Miguel tá no chão, tá sentindo. E agora o árbitro parou para atendimento do Miguel. Aí tá ali o André Fornel. Vai ver se tá tudo bem ali com o Miguel. Aí entrou aí o número 13, o Rian. Então tá aí o Rian no time da associação. Já tentando por ali. O Osmarino, mas não deu. Olha só, Vila Olívia. Pediu falta, bala tirou, não foi. Tá ali o Thiaguinho. Deixou para o goleiro. Tá aí o Douglas. Lá vem o Vila Olívia. Bruno Vinícius. Marcação ali do Carlos. Encarou, passou o Bruno. Ficou no chão, é pênalti. Penalidade máxima para a equipe do Vila Olívia. Foi pênalti, Lézer. Foi sim, Xandu. Penalidade máxima. Tem a chance agora do empate. Pegou a bola o Danilo, hein? Aos 36 minutos tem a chance do empate. Mas a gente vinha falando o seguinte, que hoje
está numa tarde iluminada quem? O Renato Queixada. Renato Queixada. Então tá aí. Quem que vai bater, Eliezer? Danilo, do Vila Olímpia. Danilo versus Renato Queixada. Tá aí o Danilo. Tá autorizado. Partiu. Bateu. Pro gol! É do Vila Olímpia! Sabe quem fez? Ele! O nome da emoção é Danilo! Danilo empata o jogo, Eliezer! É isso mesmo, Xandu! Numa linda cobrança aí de pênalti. O Renato Queixada foi nela, mas não achou nada, Xandu. É, tá tudo igual, 2-2. Isso daí, Xandu. E lá vem o Vila Olímpia. Olha só o Vila Olímpia no meio de dois. Ficou no chão, nada a marcar. Sai jogando a associação. Tentou ali pro Thiaguinho, a bola tá na área. Renatão deu um soco nela. Furou ali o Jonathan. E aí, o que que o árbitro marcou aí, ô Eliezer? Impedimento. É impedimento. Então tá aí, mas que jogo, hein? Que jogo, duas grandes equipes desta Copa. Duas grandes equipes. Tá aí, Eliezer. 38 minutos. O Bala, ó, fez a bola viajar, hein? Tá aí o Índio Baladeiro. Bala de novo. E aí, falta. Tá aí a falta. 39 minutos. 2 para a Associação Esportiva, 2 para o Vila Olímpia. Lembrando que a Associação Esportiva tem um jogador a menos. Harrison Madaloso foi expulso no segundo tempo. Tá aí Victor Carvalho. É escanteio ali, Lezer. Isso aí, Xandu. Chega aqui o Britinho. Britinho, grande Britinho. Logo, logo aí, Brito lava a cara, hein? Tirou ele. Bala! Tá aí, Thiaguinho. E a bola saiu. Lateral para a equipe da Vila Olímpia. Vai trabalhando o Danilo. Olha só, devolutiva. Saiu o Renatão! E aí? O que que o árbitro marcou ali, Eliezer? Falta no Queixada. Falta no Queixada. Tá um jogão, hein? Que jogo é esse, meu amigo? Duas grandes equipes. É jogo lá e jogo cá. A Associação perdeu um jogador, não se intimidou. Tá jogando de igual pra igual com um jogador a menos. O jogo é muito bom. O nível é muito alto. O Renatão tá sentindo, hein? Tá sentindo lá, hein? Tá aí o Renatão sentindo? Parece que tá tudo bem com ele, né, Lezer? Parece que agora sim, Xandu. 41 minutos. Tá aí o Osmarino. Brigou, dividiu. É monstro esse Osmarino. É monstro isso, Marino. Joga muito, Osmarino. Tá aí o goleirão.
Gustavo está jogando com o Danilo. Olha só, enfiada de bola ali pro Victor Carvalho. Ele domina. Bateu! Bateu completamente para fora ali o Douglas. Chegando aqui, meu amigo Alan Teodoro. É, nós falando hoje daquele lance, hein? E o Alan aqui, ó. É isso aí, Xandu. Alan Teodoro aqui da Kelly Lanche Restaurante, rapaz. Melhor lanche da cidade. E também aquela Marmitex, hein? Será que vai dar um lanche pra nós, Xandu? Eu tô rapaz com uma fome. Rapaz do céu, Alan tá assistindo aqui, ó. Alan Teodoro. Um abraço pro Alan Teodoro. Goleirão do 21. Tá aí o Vila Olívia. Índio Baladeiro. Cebolinha, craque demais Cebolinha, jogou muito, olha só. Tá aí cartão amarelo. Uma chegada muito forte ali em cima do Cebolinha, hein? Sim, Xandu. Uma chegada muito forte ali. Cartão amarelo saiu de graça ali, Eliezer. Eu acho também, Xandu. Tá ali o Cebolinha. Jogou no aspirante, tá jogando titular. Moleque, 16 anos apenas, rapaz. 16 anos! Que talento, que prodígio de Sabaldi. Exatamente, hein, Xandu? O Xandu. Oi. Onde eu encontro remédio para labirintite? Remédio? É. Rapaz, aí é na farmácia do nosso amigo Vanil, da Claudete. Farmácia Santa Clara, Eliezer. É porque tem um cara aqui com labirintite, viu, Xandu? Acho que vai ter que ir lá buscar um remedinho pra ele, hein? Ah, é? Então tá aí, olha essa associação. No finalzinho do jogo, que é a vitória. Pisa na bola, volta, tá aí o Lucas. Habilidoso demais o Lucas também. Pedalou, chamou pro jogo. Adiantou demais. Rifa dali. A defesa do Vila Olívia. 44 minutos. Vai terminar o jogo. 2-2. Mas eu digo pra você, né, se o jogo terminar assim, um resultado justo. Sim, Xandu. Duas equipes jogou de igual para igual. Exatamente. Olha só o Thiaguinho, rapaz! A falta nele, o juiz não deu, Eliezer. Não, não deu, não deu. Não deu a falta ali, hein? Olha o Cebolinha lá. Opa! Pênalti! Penalidade máxima para a Associação Esportiva. E foi em cima de quem, Eliezer? Em cima do Cebolinha. Em cima do Cebolinha. É em cima do Cebolinha, eu falei pro Cê, ele é craque. É o prodígio de Sabáudia. Cebolinha jogando muito nessa tarde. Tá brilhando muito a estrela do Cebolinha também. Uma partidaça fez o jovem de apenas 16 anos da cidade de Sabáudia. Tá aí o pênalti, Thiaguinho pra cobrança. Tem a chance agora, o tempo já estourou. Tem a chance agora de marcar o terceiro gol, o segundo gol dele no jogo. Tá autorizado. Partiu o Thiaguinho. Bateu. Pro gol! É da Associação Esportiva! Sabe quem fez? Quem, Xandu? Sabe quem fez? Quem? Ele! Thiaguinho! Thiaguinho marca o terceiro gol da associação! E o segundo gol dele no jogo! Tá aí o nome da emoção! Thiaguinho pra você, 3 pra associação! 2 para o Vila Olívia! Que jogo é esse? Que jogo é esse, Eliezer? É isso daí, Xandu. E aí? Termina! Acabou! Vence! Associação Esportiva Sabáudia! 3-2, um jogão! Um jogão de bola aqui pra você! Da primeira Copa Regional de Futebol, Emerson Pablo dos Santos! E o Eliezer vai lá tentar entrevistar os jogadores. Um belíssimo jogo! Que vitória da associação! Jogando aí com um jogador a menos, praticamente quase aí o segundo tempo inteiro. Tá aí o Eliezer.
Vai lá tentar entrevistar os jogadores? Tá ali o Eliezer. Tá tentando ali ver se alguém quer falar. Olha lá, o Thiaguinho. Vai o Thiaguinho. Craque. Estou aqui com o Thiago, da equipe da Associação Sabaldia. Thiago, como que foi o jogo pra você nessa tarde aí de domingo aqui no campo municipal João Espanhol? É, jogo difícil. Nós sabemos que seria um jogo complicado pela qualidade da outra equipe. No decorrer da partida, com um jogador a menos no segundo tempo, complica, a perna pesada, mas a superação hoje, o nosso jogo foi de superação. O nome do jogo hoje nosso é superação, não é o Thiago, não é o André, não é o Queixada, é todo mundo. É que nem eu falei no vestiário, se a gente ganhar, vai ganhar todo mundo, se perder, vai perder todo mundo. É isso aí hoje, ó. Todo mundo correu até o final com um a menos, batalhamos, fomos atrás do resultado, graças a Deus hoje conseguimos sair com os 3 pontos, importantes pro decorrer da competição. Parabéns, Thiago. Valeu, obrigado. Aí o Eliezer agora tentando encontrar algum jogador ali do Vila Olímpia. Que jogo foi esse, meu amigo? E tá ali o Índio Baladeiro. Ô, Chato. O famoso Índio Baladeiro. Aí, como é que foi o jogo pra você, Índio Baladeiro, do Vila Olímpia? Eu acho que a gente esperou demais para atacar, né? Sempre que a gente tomava o gol, a gente ia e revidava. A gente teria jogado nosso jogo, nem entrado no jogo deles, né? Aí agora no finalzinho, empatar 2x2 o jogo. Aí fez um pênalti bobo ali e acabamos tomando a derrota aí. E se Deus quiser aí, recuperar aí, né? Se a gente tá vencendo, tá recuperando os 3 pontos aí. Mas de qualquer forma, parabéns pela grande equipe de vocês. Obrigado, né? A equipe deles foi superior, né? Mérito deles também, né? Só agradecer aí, né? Então tá aí, obrigado Eliezer, obrigado a você que ficou até aqui com nós assistindo esses dois grandes jogos da primeira Copa Regional de Futebol. Emerson Pablo dos Santos, tá aí, a associação venceu por 1x0 no aspirante, venceu por 3x2 no titular. Então tá aí, muito obrigado pela sua audiência, a gente retorna, olha só, amanhã vamos ter programa ao vivo às 20 horas, tem cofre lá pra você valendo R$100, você pode ganhar R$100 amanhã aqui na telinha da Xandu TV Web, beleza? Então amanhã eu conto com a audiência de todos vocês aqui a partir das 20 horas. E domingo que vem, claro, vamos estar aqui de novo transmitindo mais 2 rodadas aí, mais 2 jogos dessa maravilhosa Copa Regional de Futebol Emerson Pablo dos Santos. Obrigado a todos, fique com Deus e até a próxima. Fui!